Toma um baralho que você. Fala, meu povo lindo, querido brasileiro. Os brasileiros são os mais lindos do mundo, inclusive eu, né? Embora não pareça muito, mas a gente tá no palio duro aí. Não tenho olho azul, olho verde, que nem do mestre Paulão Sete Cordas, né? Não sou assim, esse roxinho bonitinho que nem do Alessandro Cardano, mas a gente tem carisma, pelo menos, né? Carisma não é caro, hein, rapaziada? Olha só. Cara, tô muito feliz hoje, mais um dia, pô, incrível, na presença de dois camaradas que mandam muito nos seus instrumentos, né? Tem muita história, muita coisa para contar. E, como sempre, aula, né? Já passou tanto tempo passado, tanta gente bacana aqui, a gente tem aprendido tanto, cara. Eu, principalmente, então, fico assistindo os podcasts depois e fico aprendendo sempre com essa galera aí, que é o nosso elo da corrente, né? O nosso patrimônio cultural, né, rapaziada? Gente, sejam muito, muito bem-vindos, cara, ao nosso programa. Prazer enorme. Alessandrinho, Paulão Sete Cordas. Muito obrigado também pelo convite. Eu espero que a gente possa contribuir aí com seus ouvintes, pessoal da sua rede, da sua comunidade aí. Que legal, cara. Obrigado, meu irmão. Pô, um privilégio estar aqui, meu chapa. Pô, que Pô, bom massa. demais. Eu tenho assistido, tenho acompanhado, enfim. E a gente fica torcendo e vibrando, né? E agradecendo também, né, meu chapa? Por conta desse movimento, cara, em prol da música boa, colocando o cavaquinho num lugar de destaque aí, chapa. Que maneiro. Parabéns, meu irmão. Obrigado. A comunidade agradece. Que bom. É isso. É, cara, assim, eu tô. Papai do céu tá me abençoando muito, né, gente? Porque a gente, pô, conseguindo trazer essas figuras ímpar, né, pro nosso programa, poder também levando o conhecimento pra molecada aí do cavaco aí que tá aprendendo, que tá começando, a galera que já toca também, que tem também os músicos como seus ídolos, né, também, porque a gente tem uma cultura de valorizar muito mais, assim, os cantores, né? Mas às vezes a gente esquece que quem tá segurando a marimba ali muito também é a galera da banda, né? E, enfim, mas, bom, vamos começar o programa. Paulão, como é que foi. Como que despertou a sua vontade, assim, de ser músico, assim, né? O primeiro instrumento que você tocou, né? Ouviu alguém, foi família? Como é que foi o seu início mesmo? O meu avô era clarinetista e regente de banda. A minha família tinha. Meu avô é de São João del Rei. E minha família tinha banda em Paracatu, já divisa de Minas com Goiás. Meu pai é de Três Corações, porque nasceu com meu avô indo para o quartel de Três Corações do Exército, um quartel enorme que tem lá de floresta, né, inclusive. Meu avô era regente daquela banda. Então, todos os filhos eram obrigados a estudar música. Como ele era obrigado a estudar português, matemática, azar se ia tocar ou se não ia. Então, meu pai, meus tios, todo mundo tocava. Que maneiro. Quem quis viver de música, tinha os que viveram de música e os que não. E eram muito pessoal daquele tempo, tinha muito filho, né? Além de tocar bem, era bom nisso, de fazer filho. Então, eu pedi para o vovô me ensinar. E ele queria, já que eu passava minhas férias com ele, né? Ele ia, me pegava em dezembro e devolvia em março. Antigamente, assim, se não tinha negócio de prova final, já tinha passado, eram 3 meses de férias. Caramba. Olha. E eu ia, e ele dava aula assim para os caras que era soldado que ia passar para cabo, cabo que ia passar para sargento, essas coisas. Os alunos dele lá, os caras da banda, né? E eu ficava ali no que tinha uma área assim, tinha um fogão que saía pão de queijo pro lado de cá, um fogão daquele de lenha que para dentro era chapa, para fora era um forno. Ele dava aula ali num quadro e tal. E pegava a gente para dar aula, dava aula para todo mundo junto, né? Para as crianças, para os netos e para os caras lá. Então, com isso, eu acabei concluindo meu curso de teoria muito cedo com ele, né? Aqueles métodos antigos, Paulo Silva, aqueles Bonas, aquela divisão e tal. E, Nesse mas ele queria que. caso aí, santo de casa fez milagre mesmo, né? Fiz, milagre. E eu queria tocar violão, porque eu nem sei por que eu ouvia as coisas no rádio e tal. Não teve, na família não tinha nenhum violonista. E ele queria que eu tocasse bombardino, porque de sopro que eu gostava era trombone. Ele falou, então, bombardino é um instrumento de pisto, de bocal também. Mas não deu. Mas é de pisto, né? Mas é de pisto. E aí ele mesmo começou, falou, ó, não fica tocando, vai tocar violão, eu sou
esquisito com o violão, todo mundo carrega e ninguém toca. Meu, chato pra caramba. Mas ele mesmo começou a me ensinar, cara. Foi indo, depois do meu avô, eu só tive mais dois professores na minha vida de violão. É. O José Davi Alves, né? E estudei um pouco com o Meira também, do Regional do Canhoto, que foi professor do Bale, do Rafael, do Luiz Otávio Caramba. Braga. Né? Porra! Eu achei que você tinha estudado com o Sérgio, o pai do... Sérgio de Pina? Sérgio de Pina a gente tocou, né? Junto no Regional e tal. Ele me ensinou muita coisa. Sérgio de Pina, pai do... Do Marcos de Pina. Marcos de Pina, que é um grande bandolinista. A gente... Ele me ensinou muita coisa, que ele era violão. Mas era mais concerto. Mas aí eu já estava tocando, né? E o Zé Davi Alves foi quem me iniciou nesse negócio de escola de targa. Então, meu avô ensinava por um método Paraguaçu, um Paraguaçu. Método antigo. Paraguaçu, sim, a primeira, segunda e terceira. Terceira. Tinha hora que o som era até assim, ó, com o dedo por cima. É, método Paraguaçu. Por cima, né? E esse método, ele ajudou muita gente a tocar as músicas de ouvido também, sim, né? Sim, porque sim. Porque ele vai ali mesmo pelas funções harmônicas. É. Né? E, que legal, né? E é bem, o encadeamento é bem previsível, bem, né? Previsível, a pessoa vai e guarda, né? Guarda. E aí foi assim, cara. Eu, com 17 para 18 anos, tirei minha primeira carteira de músico. Fui fazer prova, que ela não tinha músico definitivo porque eu era menor. Aí tinha que tirar carteira de música, carteira de censura e diversões públicas, que tinha antigamente também. Ah. E autorização de idade menor, né? Fui indo, quando foi com 19 anos, eu conheci o Monarco, que me apresentou o Zequete, me apresentou o Nelson Cavaquinho, eu já tocava em regional. Porque eu dava. Esse cara aqui, que era meu professor de violão, mais solo. Os amigos dele tinham um conjunto de choro que chegava, quando eu acabava a minha aula às 5 horas, e os caras chegavam para ensaiar, 5:30. Com o tempo ele foi falando, eu fui tomando mais intimidade, falou, pô, Paulinho, fica aí para ver os caras tocarem e tal. Aí eu fui vendo, né? Eram 3 violões, 2 de 6 e 1 de 7. Fiquei, aí comecei a ficar, e aí eles começaram, toca aí com a gente também. Siqueira, de vez em quando, ia. Siqueira? Siqueira, pô, era garoto Siqueira já. E aí, um dia faltou um violão. Eles falaram, pô, não quer ir no lugar do cara, não? Aí, e tudo assim, baixaria com 3 vozes diferentes, às vezes. Né? Então, caraca. Aí tirei lá correndo as baixarias do cara, depois faltou outro violão, até que faltou um violão de 7. Aí tinha um mês para se apresentar na rádio. Falou, nós só vamos tocar choro conhecido. Você quer tocar? Você vai ter um mês para a gente... Aí fui. E fiz de violão de 7, aí que eu comecei a pegar. Um mês... Não, um mês. Tirei lá Ingênuo, Vibrações, Dolente, Desacorda do Manolim, Lamento do Pichininho. Lamento. Né? E aí foi, cara, aí que eu comecei a ter contato com violão de 7. Que legal. E não parou mais. Dei aula na casa dos outros, dei aula particular, eu ia na casa dos outros porque eu podia cobrar um pouco melhor. Aí dava 2, 3 aulas para pagar uma com quem me interessava ter aula. Aí tive algumas. Fui na escola do Guerra Peixe um período, estudava com a Maria Aparecida, mas outras coisas, né? E aí foi. Ainda está nessa até aí, até hoje. Maneiro. E você, Alessandrinho, meu querido? Meu chapa. Como é que foi, assim, despertou o interesse, assim, de aprender a música ali? Então, irmão, assim, desde cedo, né? Tipo, 5, 6 anos, nas reuniões de família, quando tinha... alguma reunião assim, eu tenho um tio, que é um tio de consideração, a gente não tem vínculo de parentesco mesmo de fato, mas a gente se considera parente. Ele toca cavaquinho, o Dilson Tavares. Deve estar de olho aí. E aí, abraço, Dilson. E aí o meu tio Dilson, ele toca cavaquinho, né? Então, nas reuniões que meus pais frequentavam, tava lá o tio Dilson tocando e eu ficava sempre de olho ali, parava a brincadeira para ficar ali perto, olhando, e meus pais começaram a sacar, e o meu próprio tio Dilson, né, falou, ele para de brincar com as outras crianças para ficar de olho ali, enfim. Então, o interesse começou aí. Só que eu costumo dizer que o cavaquinho, ele me escolheu, ele foi dentro de casa me buscar, sabe? Porque eu estava comentando contigo que meu pai é torneiro mecânico, também tá de olho aí, Sergião. Abraço, Sergião. Tamo junto. E aí, o meu pai, ele tem uma tornearia mecânica, ele tem uma oficina, né?
Que, aliás, é uma profissão que está em extinção também. Mas ele está lá na ativa total. E ele começou a ajudar, irmão, um luthier que saiu da Bandolim de Ouro a montar o seu próprio ateliê para fazer os instrumentos. Porque meu pai, como ele tem lá o maquinário, que poderia auxiliar o Hamilton do Prado, o nome do, do luthier. E aí ele começou a ajudar na, no maquinário. Então, quando o ateliê dele estava teoricamente pronto ali... Ah, Nilze. Ah, que legal. Mandando a Nilze. A Nilze é uma querida. Querida. Continua ali. Aí, irmão, quando teoricamente ali a, o ateliê já estava pronto, o Hamilton, que ainda não tinha recursos para comprar madeiras de qualidade e tal, jacarandá, enfim, ele fazia os cavaquinhos com esses caixotes de maçã, esses caixotes... Tinha alguns caixotes do Carlos do Poço, daquelas. Exatamente. Que era, aquelas ripas eram todas de pinho. E ele pegava esses caixotes, inclusive meu pai... Não era cortado assim no quarto, como deve ser, mas... Aí, exatamente. Aí meu, teve uma época que meu pai se envolveu tanto com isso, cara, que a gente às vezes estava andando na rua de carro, tinha terminado uma feira em algum lugar, sobrava caixote, meu pai ia pro lixo, pegava esses caixotes para poder ajudar o parceiro lá. Maneiro. E aí quando esse cara concluiu o primeiro instrumento, o Hamilton levou lá na oficina do meu pai, pro meu pai ver o que que meu pai tinha ajudado ele a construir, né? Que maneiro. Aí quando meu pai, ou seja, o cavaquinho foi lá dentro de casa, né? Porque o meu pai trabalha nos fundos da, do prédio onde a gente mora, né? E aí meu pai, quando viu o instrumento, falou: pô, não acredito que você fez com aquelas ferramentas que eu te ajudei, enfim, e com um caixote que eu também peguei no lixo para te ajudar, você fez um instrumento desse. Eu quero ficar com esse instrumento. Eu não sei se alguém vai tocar, enfim, mas eu quero guardar isso porque foi um momento que eu me envolvi aqui com essa história, né? E aí, esse cavaquinho em especial, ele já estava comprometido com um outro amigo. Já tinha um cliente. Amigo, já tinha encomenda. O cara mal tinha começado, mas já tinha cliente. Ah. E aí, ele falou: ô Sérgio, eu vou fazer uma série de 10 instrumentos aqui agora e eu vou separar um para você. E aí foi o que aconteceu, de fato. Né? O Hamilton, ele fez esses instrumentos. E aí, numa determinada ocasião lá, paralelo a isso, eu queria uma bicicleta grande. Eu era moleque, mas queria uma bicicleta grande, porque eu tinha tenho um primo mais velho do que eu. E eu ficava vendo ele andar de bicicleta. Meu pai falou: pô, vou dar uma bicicleta pra esse moleque desse tamanho. Ele vai chegar aqui com a cabeça quebrada, com o braço. Melhor dar um cavaquinho. Eu vou ver se eu boto um cavaquinho, pelo menos pra dar uma prorrogada aí nessa bicicleta, né? E aí a gente foi, cara. Ele me botou dentro do carro. A gente foi lá conhecer o ateliê. Quando eu cheguei lá, eu vi que tinha os 10. Cara, eu sinto. Eu me lembro do cheiro daquele lugar. Eu me lembro do cheiro da madeira, sabe? Aquele lugar assim. Ficou marcado. Eu devia ter, sei lá, uns 7 anos, assim. Caramba. 8. Aí, quando eu cheguei lá, tava lá os 10 cavaquinhos, todos empilhados, assim, todos em pezinho, assim. Uhum. Aí eu fiquei olhando um por um. E um deles tinha o nome do meu pai escrito dentro do instrumento, Sérgio. Uhum. Que eu tenho até hoje esse cavaquinho. Tu vai conhecer esse cavaquinho. Caraca, que Paulão adora esse cavaquinho. É bom? Paulão adora esse cavaquinho. É sequinho, né? É. Velhinho, pô, bate assim, tem uma ressonância maravilhosa. É. Aí eu vi, aí eu falei: pai, esse aqui tem o seu nome aqui dentro. Aí meu pai falou: ah, então esse daí você pode pegar, que esse aí é o teu. Aí eu vim com aquilo pra casa, meu irmão. Parecia que eu tava carregando um bebê no banco de trás do carro, né? Uhum. Aí cheguei em casa, comecei a catucar. Ele não tinha palheta, não tinha nada. Fui com o dedo mesmo começar a descobrir ali as coisas. Arrumei logo uma bolha no dedo, pô, dedo fininho pra uma criança de 7 anos, né? Minha mãe já falou pro meu pai: Sérgio, você arrumou ideia com esse negócio desse cavaquinho. O garoto já tá com o dedo sangrando aqui. Leve isso daqui. Aí meu pai: peraí, não, peraí que eu vou ligar pro tio Dilson aqui, vai ver se ele leva uma palheta aí pra você. Aí foi quando, enfim, de fato eu tive contato com a palheta e o tio Dilson foi o cara que começou a passar as primeiras orientações ali. Maneiro. Enfim. História legal, né? É, bacana, pô. As duas, na verdade, né? O cavaquinho foi lá dentro de casa. Chegou a Michelle. Pô, tirou onda, hein? Chegou o pãozinho de queijo? Pô, o cheirinho já tava vindo. A cerveja tá chegando já, pô. Primeiro forra o estômago, né, rapaz? Sabe que o Paulão é meu parceiro de trabalho, meu pai mais novo, meu irmão mais velho e meu coach etílico. É mesmo? Ah, meu irmão, quer beber bem,
cola com o Paulão. Beber com qualidade, assim, né? Com responsabilidade e qualidade. É. Vinho, né? Atualmente, sim. É. Atualmente, tá. Vinho. Atualmente, pô, dois músicos da banda do Zeca, não tem como não tomar um negócio. É um pré-requisito, né? É um pré-requisito tomar uma, né? O Zeca fazia entrevista lá em Xerém. E era clássico. Tinha uma hora que ele perguntava, você sabe fazer capina? Tem estudo, não sei o que lá. E bebe o cara, não. Obrigado. Boa sorte. Era né? Pré-requisito para você contratar. É. Ó. Como é que foi, assim... É, embora eu sei que você começou já ali naquela coisa de o teu avô era professor de banda de quartel, essas coisas e tal. Você já sabia que dava pra ganhar uma pratinha. Sim. Mas qual foi, assim, a primeira vez que você... O seu primeiro cachê, assim... Que você viu assim, pô, esse negócio aqui dá pra eu ganhar um dinheirinho, dá pra eu viver disso daqui e tal. É, foi numa roda de samba lá no Jacarezinho, na quadra da escola do Jacarezinho. Na quadra? É, com o Nonô, com o pai do Guará, Cláudio Nonô, também a turma lá. E depois uma seresta na Piedade, um clube chamado Nogueira. Eu ganhava 30 pratos e uma sopa de ervilha. Tava bom, pô. Ia de buzunga, né? A seresta acabava assim, 3 horas, não tinha ônibus. Tinha que esperar o primeiro ônibus passar pra voltar pra casa. Samba também era assim. A gente ia pro samba até o bumbo e ia de ônibus, meu chão. É mesmo? Sim, aí acabava a roda, o ônibus parava 2:30 da manhã, só voltava às 4:30, 5, né? Uhum. O motorista já até sabia como tá aquela galera assim, ele. Quando a gente não tava, ele falava, vocês não vieram ontem? É, porque era sempre o mesmo horário, era o mesmo escala, o mesmo motorista, as mesmas pessoas, um era assim, açougueiro, outro era padeiro, outro era porteiro. E a todo mundo pegava um ônibus. A gente acabava conhecendo as pessoas, né? Que maravilha. Aí toquei nessa seresta há muito tempo. Era bacana, né? Ah, e ali foi que você viu? Samba canção. E canção, valsa, padedel. Maneiro. E ali que você viu ali que dava pra ganhar um dinheirinho. Foi, Maneiro. E depois comecei também a ensinar, assim, ganhar um pouquinho de dinheiro. Não era muita coisa, mas sim. Aí depois, cara, eu nem lembro mais. Eu nunca fiz outra coisa. Eu fiz escola técnica de químico. Eu sou formado em químico. Depois fiz vestibular, que não foi pra música. Mas já tocando. Já tocando. E acabei não ficando. E aí, assim, cara, tem períodos... É a mesma coisa que sempre foi. Tem períodos que são bons, tem períodos que são melhores, tem períodos que são piores, oscila um pouco, né? O problema é que quando a gente fica um pouco mais velho, a gente aprende a equilibrar melhor as coisas, né? Dosar melhor as coisas, né? A ter uma visão mais responsável com o dinheiro que ganha também, né? Verdade. Teve períodos que eu ganhei muito bem, mas era solteiro. Ganhava e gastava. Com o olho azul? É. A mulherada ficava como? É. Pô! Paulão, né, nessa pegada aí. Mas, pô, alto. Olho azul. Porra, a mulherada ficava... Saradinho, jogando saradinho, no Tomavunense, tocando, tocando um violão desse. Tocando um violão arrumado pras menininhas. Ai, ai. Como é que não vai? Apesar que as serestas, assim, a tua fã mais nova devia ter uns 68 anos. Mas aí a panela velha, a comida é boa, rapaz. É, porque comigo foi assim, a coisa das rodas de choro, assim, as serestas que eu frequentava com os meus pais e tal, né? Era... Todo mundo muito mais velho. Porque assim, quando eu comecei... Esse negócio assim de... Da garotada, do pessoal... dos mais jovens se interessarem por... Instrumentos assim de cavaquinhos, bandolim, clarinete e tal. Isso é de uns tempos pra cá. Assim, eu me lembro quando eu era moleque e eu tocava cavaquinho com tipo 9, 10 anos de idade, começando ali assim. Não tinha nenhuma outra criança. Não rolava esse negócio de entendeu? Como a gente vê hoje em dia, né? Assim, esse interesse, de fato, né? Ainda bem, graças a Deus, que essa coisa foi sendo divulgada e foi atingindo cada vez mais jovens, né? E cada vez mais novos, sabe? E atingindo um nível de excelência que... Porque hoje em dia... Caiu o queixo. A informação que anda pelo Brasil todo, você viu? A informação que a gente encontra, né? Assim, antigamente tinha isso, o Rio, o berço do samba, do choro e tal. Hoje em dia, meu chapa... É o Brasil todo. Tu roda o Brasil todo, tu encontra cada
parceiro. É, a gente tem músico, algumas, a gente tem algumas figuras entrando nesse mérito que são importantes, assim, né? É, por exemplo, você pega ali, tem, tem o mestre Valdir, né? Que aí já motivou a galera mais pra, pra, pra uma coisa do, do solo. Aí depois você pega, assim, vou falar pelo menos, assim, é, da, é, que eu vi, assim, como referência, assim, né? Meio que da minha época, assim. Bem antes, mas quando, quando eu nasci, eu já... Quando eu comecei a tocar, eu já sabia que existia, por exemplo, o Mauro Diniz, Alceu. Aí o mais pra frente um pouco, o Salgadinho também, né? Do Catinguele também. Que pra minha geração também foi muito importante, assim. A gente teve pessoas, assim, que, sabe? Que foram levando o cavaquinho, se mostrando. Olha, pô, o cavaquinho é um instrumento legal, bacana. Lá de São Paulo, o Biro do Cavaco. O Biro do Cavaco. O próprio muito juntos. Biro muito bom. Toca, de, toca bonito pra caramba. O Canhotinho, pô. Demônios da Garoa. Eu tinha um LP do Canhotinho, um LP assim com capa azul, que tinha até inclusive uma foto no verso, na contracapa, do Canhotinho com o Valdir. E ele interpretando os choros do Valdir. Meu irmão, eu engoli esse LP. É mesmo? É, eu ouvia direto, eu ficava ali, tinha uma jogada que a gente fazia, porque pô, não tinha como, né? Você, às vezes não dava pra identificar qual eram as notas, a gente moleque também, tinha um ali, aí eu tinha um esquema que eu saía colocando peso em cima daquele braço da... Pra diminuir a rotação. A rotação. Pra ver se eu conseguia, porra, descobrir qual era a frase, qual era a nota ali, quando, né, enfim, era um recurso que a gente achava ali que... Então, nesse, eu, atualmente, você conhece... Enquanto eu só conheci um álbum antigo do, do Valdir. É um álbum de gravador, que os tons que estão escritos nas músicas não tem nada a ver com o som que as músicas são gravadas. Você conta que é esse, esse, esse livro de partitura do Valdir? Não. Pô, era muito difícil. Hoje em dia o material... Do Valdir Azevedo, que você diz? É. Ah, então é um que veio com CD? Não. Que, não. Que o Del Rian, que o, tem o pessoal... É um livrinho desse tamanho, com só surdo fora do tom que ele tocava. Eu já li e falei, pô, não é possível que você seja nesse tom. Aí eu vi, era outro tom. Olha só. Então hoje você também, por conta de muita gente que se dedicou a, ao ensino da, da música mais... A digitalizar esse mais, material, mais né? Mais formal. A é verdade. Revisar, né? E, exatamente. E evitar que as pessoas tivessem as mesmas dificuldades que as pessoas tiveram para pegar esse material, né? Aí o pessoal já bota no tom certo, já bota na digitação. Entendeu? Hoje tem coisas, né? É, tem mais essa... Mas aí que tá também, eu acho que tem os dois lados, né? Porque assim, ó... Pelo fato de antigamente ser um pouco mais escasso, totalmente escasso, eu acho que talvez a galera se dedicava mais. Treinava um pouco mais, assim, saca? É perigoso, cara. Acho que, na verdade, você tem que amar a música mesmo. Você porque... acha que isso dava mais valor? Assim, eu acho, porque eu acho que é meio perigoso. Por exemplo, eu tenho um curso de cavaco, que é o Evolua, né? Nós somos, acho que... A última vez que eu olhei, a gente estava batendo 20, 21 mil alunos. 21 pessoas diferentes que compraram para aprender o cavaquinho. Uns já tocam, mas a maioria é iniciante. E quando você olha lá, a porcentagem da galera que concluiu o curso todo... É, 2%, pô. Sim. É pouca gente que terminou o curso todo. Coisa que vem fácil, assim. É porque, assim, tá na palma da tua mão, né? Então ali, ah, depois eu vejo. Antigamente a gente suava mais um pouco. Por isso que é importante você dar valor, assim, também a dificuldade, saca? Eu tinha um armário, sabe esses guarda-roupa de duas portas? Sei. Só de partitura. Quando eu comecei a estudar, eu disse, vai tocar um Villa-Lobos. Aí você não, eu não tinha dinheiro para comprar partitura, nem em real, em cruzeiro, na época, que lá em franco. As partituras do Villa-Lobos, tudo editava na França. Caramba! Aí chegava aquilo num preço, né? Pegava emprestado com quem, alguém que tinha, copiava aquilo tudo de lápis. Olha só. Manuscrito. Eu tinha um armário inteiro, inclusive com as coisas do meu avô, de banda e tal. Tudo de papel, grade... Não tinha um, meu filho acabou o baixado lá do... Pergunta se ele tem uma folha de papel. E ainda me sacaneia. Não tem. Falou, mas pra quê? Porque é papel. Aí ele falou assim, o que, é que você quer? Mas vai lá, cara, assim, as partituras escritas pelo Paulão, tu já viu? Eu vou te mandar umas paradas. Mano. Porque a caligrafia do Paulão, é, assim, é única, bicho. É única, assim. Porque é o Paulão, escrever, o Paulão escreve escrever. Tudo à mão. Agora é interessante. Uma coisa que eu passo até pros meus alunos, assim. O negócio é que... Tem gente que acha que é bobeira, mas não é, cara.
quando você escreve, você aprende muito mais. Sim. Ah, é. Quando você escreve, né? Você pega um que nem assim, a partitura. Você já tá escrevendo ali, cara. Você tá aprendendo duas vezes. E você tá revisando o ritmo. Pô, deve ter. Ah, eu não tenho. É, se tiver uma foto, a gente joga na tela aqui. Eu devo ter. Do Léo. Eu devo ter. Do Léo, acho que eu tenho. Ah, é, eu te mandei. Tá. Né? O que você tá falando mesmo, Paulão? Só pra gente não cortar. Não dá. Desse material aqui, todo que você desse que material, tinha, né? Que não tinha, né? Parei no, quando meu filho falou. Que fala, pai, pra que papel? Né? Assim, quando a gente está escrevendo, você já está vendo, já está praticando a leitura junto, que você é obrigado a ler o que você está escrevendo. Isso. E principalmente a questão rítmica. Exato. Questão harmônica, nem tanto. Mas você já está copiando, você já está vendo a pausa, já está vendo, você está mentalizando. Você já está decorando. Então você vai melhorando também a sua leitura. Me fala teu zap aí, irmão, bacana. Que eu vou mandar para você direto aí. Coloca aí, não tem o meu WhatsApp, mas manda no Instagram. Não, pode ser no WhatsApp. É aquele, O coloca o superchat aí para eu dar moral para a rapaziada. É do Léo Russo mesmo. Sabe? É, essa é a última recente, que você mandou. É. E tá bonitinho. Ah, Thiago Lima, nosso irmãozão. Primeiro eu vou agradecer ao Railson aqui. Thiago Lima, meu irmão. Teu aluno. Meu padrinho de casamento. Eu sou padrinho de casamento dele. Railson Van Basti, obrigado aí pela contribuição. Aliás. Vocês estão ajudando a pagar aqui, ó. A cervejinha que vai chegar, pão de queijo, rapaziada, tá contribuindo já, aí. Já tá aí, chapa, te mandei aí. Ah, o Thiago Lima, compositor, falou, Chapinho, grande professor, irmão, Paulão, uma lenda viva, grande mestre. O Thiago Lima, cara, conheço ele das antigas, já trocou ideia pra caramba. Grande músico, meu parceiro, gente boa, meu irmão de muitos anos. Aliás, esse captador aqui, ó, é dele, porque ele tem no THX. No meu cavaquinho também. No cavaquinho do Paulão também. Tô devendo aquele vídeo, mas aí, ó, tirei onda agora. Fiz no cast do Herculano, meu velho. Agora foi o meu, tua conta agora ficou alta pra caramba comigo, hein, meu chapa. Sobral, vou te mandar aí, ó. Thiago Lima, meu parceiro, tamo junto, obrigado, meu Thiago irmão. É um queridaço, cara. Mas então, esse lance assim, por exemplo, um tipo de estudo que eu faço. Eu gosto de fragmentar as frases, né? Pegar aquela mesma frase e fazer em situações diferentes. Tipo, 1, 2, 5, ou indo pro sexto grau. Ou... Enfim, a mesma frase. Aí eu vou ali, papapá. E eu gosto de anotar, cara. Saca? Esse é o grande lance. Porque parece que eu tô aprendendo duas vezes. Sacou? Fica, né? É, cara. Eu acho. Aí, ó, gente, a partitura do... Olha só, que coisa linda de Deus. Esse M é o contrário. Aí, ó. Esse M de cabeça pra baixo é só do Paulão, meu velho. Olha lá. É. Esse samba é um samba do Léo Russo com o Monarco. Que a gente gravou agora. A gente acabou de gravar. Uma semana, 10 dias, sei lá. A gente não vê, mas uma vez bacana, perguntaram, cara. O Henrique Band, que trabalha com a gente lá na banda do Zeca. Que é um puta do arranjador. Chegou, músico, pô, um grande saxofonista. Perguntou pro Paulão, você usa Finale ou Sibelius? Ele falou, gota ou comprimido? Porque, meu amor, é tudo no punho. Eu, quando uso Finale, mas demoro. Mas isso aí é... O lápis eu vou carregando a folha de papel pelo quintal, levo pra sala, saio da sala, vou pro quarto. É, tem aquele rascunho, né? É. Até ficar definitivo, né? É. Pô, que maneiro. Mandar um alô, Fabiano Mabel. Porra, parceirão. Tem o Ebert. Falou, eu amo a música, amo o cavaco especialmente, mas me frustro muito com a dificuldade ao aprender. O que aconselha pra não desanimar? Cara, é o dia a dia, né? Assim, é muito, como eu falei, nos dias de hoje é muito fácil você desanimar, porque você tem o celular que tira a sua atenção, tem várias coisas que vai tirando o seu foco, né? Você precisa... Internet, YouTube, Instagram, ficar... tudo, né? É muito bom, mas ele tem que ser usado com... Conselho que eu dou pra você, Herbert, assim, se você toca amador, né, em casa e tal, cria uma playlist com as músicas que você já sabe tocar, que você tá aprendendo ali,
E pega pelo menos uma horinha por dia pra você ficar tocando aquelas músicas ali, entendeu? Não, isso é muito importante. Não adianta tocar 10 horas num dia e ficar ser, 2, 3 dias sem pegar. Tem que ser todo dia. É melhor 50 minutos e uma hora todo dia. Já que é pra usar a internet, que use a nosso favor, né? A favor dele, né? Fazendo uma playlist, enfim. Exato. É isso. Como é que foi o seu primeiro cachê, Alê? Cara, eu me lembro que nós temos um produtor. Vamos brindar, né? Vamos. Saúde, hein, meu irmão? Saúde, pô. Pô, que maravilha. Pãozinho de queijo, cervejinha, coisa linda. Aí, não me lembro de ter visto o um negócio de bebida nos outros episódios que eu assisti. Teve, não, no Mauro. Carlinho não bebe. Carlinho não. Não, o Carlinho bebe. Ah, o Carlinho bebeu, pô. Carlinho. Ah, é? Não, meu compadre é o Carlinho, pô. Carlinho torna, filho. Deve ser por causa disso. Não, Carlinho. Carlinho bebeu, o Márcio Vanderlei. Márcio Vanderlei é fraco também. Como ele disse. É, mas bebeu um pouquinho. Como ele disse, o Carlinho tem responsabilidade com a bebida, né? O Mauro não bebe. Não. Mas não mais. Não mais. Ele falou que já bebeu. O Alceu. Canas juntos. Ah, o Alceu tomou umas aqui e ficou torto. Aí a Nilce não bebe também. Não bebe também, não. É. E o Henrique também não. Mas não, ele bebe. Mas é porque acho que ele tava dirigindo. É. Pô, mas o Henrique Casas é que manda bem. É nosso? Total. Então. Henrique Casas é boa. Então a resenha lá em casa vai ficar boa. Exatamente. Então conta, mas aí, irmão, eu já vinha montando grupo de samba, na escola, com amigos, enfim. Eu fiz parte de um grupo que foi uma grande escola chamado Grupo Palco Iluminado. Palco Iluminado. Que foi um grupo que o Kleber Augusto, ex-componente do Fundo de Quintal, batizou esse grupo. A gente gravou um disco com a produção dele, enfim. Mas quando eu devia ter mais ou menos, sei lá, uns 13, 14 anos, o Paulinho Figueiredo, grande produtor, amigo nosso. Eu não sei se ele ainda trabalha com a Velha Guarda Portela, mas trabalhou durante muito tempo. E o Paulinho é um cara que preza muito a música boa, o samba, o choro, a música de qualidade. Então, todas as produções do Paulinho eram todas voltadas para isso. E ele produziu um show que rolou no Teatro Gonzaguinha. Sabe o teatro que tem ali? Em frente ao terreirão do samba. É naquele complexo no, que tem Calucho ali. No Calúcio Gubeck. É, exatamente. Em frente àquele aquele complexo ali. E aí foi um show que ele me convidou, né? Eu fui um dos convidados. Serginho Procópio foi também. Serginho foi meu aluno. Ivan Mendes é filho do Wilton do Candongueiro, né? É lá que é o cara agora que está tocando o projeto lá do Candongueiro. E, por sinal, fizeram agora uma roda de conversa sobre a história do samba. Vai ter quatro rodas de conversa. Ele me convidou para abrir junto com a Helena Teodoro. Quem mas convidou? Eu não pude. O Ivan. Ah, que maravilha. Tá de vento em popa. O Ivan tá. Qualquer um pode chegar para assistir? Pode. O Ivan tá super empenhado. Na verdade, o Candongueiro é uma referência. Referência. E um lugar. De samba, né? Enfim, né? E aí o Ivan foi um dos convidados e tinha o Dobrando a Esquina, Paulo. Macarrão, Lenildo, Paulino Dias e Luciane Menezes. Que era um regional que tinha, né? Enfim, na época, eles fizeram a base e nós fomos os convidados ali. A gente, cada um tocava tipo 2, 3 números ali, sabe? Eu devia ter, sei lá, uns 12, 13, né? Era uma. E aí no teatro, assim, e aí foi o primeiro cachê, assim, que eu me lembro de fato que eu recebi, que meu pai que acertou as coisas lá com o Paulinho. Deve ter sido uns 25, mas... Que foi 200 pratas, Paulo. Paulinho pagava bem, Duzentinho, paga bem. Duzentinho? Duzentinho naquela começou época. Começou bem, hein? Tipo em 93, assim. Porra! Né? Pô, o nego aí, tá pagando 100 não, hoje. Não, pois é, mas aí também eu crente que aquilo ali ia ser uma referência. Ah, não, fosse não. Não, aí, não, meu irmão, caiu pra negócio de 10 conto e a sopa de ervilha. Aí eu fiquei durante um tempão nessa também. Mas rolou isso. Então, assim, eu me lembro que o cachê, assim, que eu considerei de fato um trabalho remunerado, um trabalho que teve uma divulgação, né? Que tinha uma produção do Paulinho, foi esse, sabe? Legal. E, Paulão, sua referência de violão, assim, que te influenciou no seu jeito de tocar, que você escutava e tal, e foi pegando coisas, informações ali, criando o teu jeito? Meira,
no Regional do Canhoto, Jaime Florença, Valdir, Dino, Walter, e de violão 6, eu adorava ver o Geraldo Vespa tocar violão. Tocava muito violão. Só que ele estava morando lá em Guapimirim, está aposentado da UFRJ, mas era uma fera também. Quando a gente foi gravar o disco Pérolas da Beth, tem arranjo dele. E aí ele estava sem tocar violão. Ah, não está pegando mais o violão, não. Ele toca piano também. Aí eu tinha comprado um violão no Japão. Ele ficou doido com o violão. Aí, no primeiro dia de base, ele falou: deixa esse, posso levar esse violão para casa, trazer amanhã? Pô, pode. Aí chega, sentou de manhã, depois do café, tocou logo Escorregando do Nazaré. Falou: olha só, que eu relembrei. Aí tocou Escorregando todinho. Mas foram esses, né? Ele deu Delmiro também, é um neco. Ouvi muito esses caras. E gravei com Hélio menos, mas com ele, eu gravei com todos os outros que eu te falei. E aí você tirava as coisas deles, as peças e não tal? Eu ficava tirando muito, uma coisa ou outra. Uhum. Uma coisa ou outra, né? Eu usava muita coisa que eu ouvia do Regional do Canhoto, coisa de choro, muita coisa. Uhum. E ficava com aquele repertório de baixaria e tal. Aí, às vezes, eu botava alguma coisinha e tal. Tava um molho, né? É. Pegava, mas eu achava assim... Dino e Valdir são as duas maiores referências, porque o Dino já tocava dentro de um estilo que eu tinha muita convivência, que era do choro. Uhum. Mas o Valdir tinha uma coisa de guitarra também, umas coisas, sabe? Um fraseado. Ele tocou guitarra. Diferente, né? Que era bem pessoal, que não vem na onda de ninguém. Uhum. Sabe? Esses são os caras que eu ouvi muito. Pô, tem frases, assim, gravações do Roberto Ribeiro que viram parte da música, né, Paulo? Uhum. Os caras que tocam, assim, repetem, na verdade, a frase. O sentimento, né? É, como acontece... Tem um período que você vai e tira igualzinho, depois você... Isso acontece muito no choro, né? O choro que tem as obrigações de violão, que elas fazem parte do choro, assim, né? Pra você ver o ingênuo. Coisa do Pixinguinho, e tal, então já escrevia, né? Aí. A introdução do Carinhoso já é escrita, não tem? Exatamente. O Kleber Pereira falou aqui, ó, que o Paulão estudou com o gaúcho Radamés. Não estudei com Radamés, infelizmente, mas ouvi muita coisa. Muita coisa. Começa, Marcelo. Cara, eu gravei com o Marçal muitas vezes. Marçal tem um disco que é eu e Dino. Eu de violão de 6 e o Dino de violão de 7. Tem um disco do Aragão Voo de Paz que é eu e Rafael Rabelo, os dois violões. Eu de 6 e o Rafael de 7. Olha só. Caraca. Né? Tá sem amigo. Que maneiro. E no intervalo de uma música para outra a gente ficava tocando. Me explica uma coisa aqui. Você não usa dedeira, né? Por quê? Agora não. Porque eu tenho usado violão. Tem uma história sensacional. Essa história do violão de 6. Eu sempre estudei o violão de 6 normalmente, né? Que eu te falei, por causa de escola de guitarra e tal. Eu emprestei o meu violão de 7 cordas de aço, eu tinha um do solto, para um amigão. E o cara quebrou meu violão, ficou com vergonha de me dizer que tinha quebrado. Com vergonha e com um pouco de medo também. O cara desse tamanho. É. Oh, o cara desse tamanho. Não, a gente tá falando de um do solto que é uma prata, né, velho? É, é uma moeda. Era aquele sabe de jacaranda preta. Nossa. Era uma coisa. Lindo. Conclusão. Teve uma gravação. Nisso, o Wander e o Jorge Simas faziam parte de um conjunto chamado Nó em Pingo d'Água. Que era Mário Sérgio, que toca com Paulinho da Viola. Wanderson, Pedro Amorim, de bandolim. O Simas também. Rogério, o Jorge Simas. Fez parte, não fez? Marcos de Pina, primeiro, antes do Pedro Amorim, o Quintino de Pandeiro. A gente foi gravar e o cara quebrou meu violão e eu não sabia onde que eu ia me virar. Virei pro cara, pro maestro, falei, ó, cara, não tem jeito. Ele falou, porra, então vamos chamar outra pessoa de 7, tu faz violão de 6, o violão de 6 eu tinha. Foi a primeira vez que eu gravei junto com o Jorge Simas. Nós gravamos uns 10 anos assim, enlouquecidamente, desse jeito. Entendeu? E aí eu te mandei fazer um violão de nylon. Aí o violão de nylon não precisa. A dedeira explica um pouco melhor o fraseado.
se você for muito fraseador, mas eu procuro misturar as duas coisas. Uhum. Tem hora que eu trabalho aqui, tem hora que eu trabalho aqui, tem hora que eu trabalho aqui. Entendeu? Entendi. Eu uso muito da coisa que eu, a minha relação com o violão de seis é muito forte, apesar de usar o violão de sete. Entendi. Aí tocando com contrabaixo e tal, eu procuro. A sétima corda de aço ali naquela pegada do Dino, então você nunca usou? Usei, mas eu parei, conclusão, resolvi a questão do violão. Quando eu mandei fazer outro violão, eu mandei fazer de aço. Ah. Eu tava gravando demais de violão de seis, eu falo, pô, não vou mexer nisso aqui. Ganhando período pra cima e pra baixo, eu vou mexer. Aí é uma coisa. Comprando um carro toda vez, todo período. Com isso, não, ou eu voltava e ia disputar com o Jorge. Aham. Uhum. Que a gente tinha indicado para fazer parte da nossa gig de gravação, uhum. com Bira vai com Ivan Paulo. Então, falo, pô, não vou voltar agora, não dá mais certo. Aí gravamos Juvelinha, gravamos tudo. Só não gravei o Raça Brasileira, porque eu estava fazendo uma direção musical no Teatro Caetano de Campos, em São Paulo, do Monarco com Carlinhos Vergueiro. Uhum. Aí fomos só eu e Mauro e pegamos os músicos todos de São Paulo, que eram meus amigos. Branca de Neve, de surdo. Que depois gravou cantando, entendeu? Dirceu. Raça Brasileira era tipo um pão de e, sugo, que assim, foi assim, Elane Machado, Zeca. Pedrinho da Flor, né? Pedrinho da Flor. E Mauro foi convidado para cantar, não era nem para tocar, senão ele teria ficado. Entendi. Eu e Mauro, para fazer a direção musical do Monarco com o Carlinhos Vergueiro, vai ter um disco que o cara vai cantar, quem é que vai ficar lá? Eu o único disco dessa série com o Milton Manhães, que eu não gravei. É porque eu estava lá tomando conta do. Aí chamei o Xixa, que era do Regional do Caçulinha, para fazer o cavaquinho. E o Mauro veio e eu fiquei. É o Raça Brasileira dessa série, é que eu não toquei. Entendi. Pô, vou falar em tocar, vamos fazer um som aí, pô. Bora. Vamos ver, vamos o quê? Alessandro nos solos ou a gente canta esse? Alguma coisa também, não sei. Não, ah, vamos fazer um choro, depois a gente relação, faz um samba. Encantado, eu tenho um pedido, se o Paulão quiser. Não, o Paulão atender. Vai cantar, vai fazer a baixaria. Vai, chegou.
Pegaram de surpresa, nem eu sabia que eu sabia tocar essa música ainda. Tá vendo aí, ó? Quem? Maninho? Oh, percussa? Nosso que irmão, cara. Você vai vir aqui, vai chegar a hora da galera da percussa também. Pô, Maninho, a gente vai fazer um bem bolado. Pô, Maninho, queridaço, cara. Coração. E também DNA, né? Porque, pô. DNA. Seu Trambique. Ô, escola. E Dona Norma. Tá sem referência, valeu, né? Porra, meu irmão. Olha, Cedrão, que maneiro esse cavaquinho, mas né, cara? Mas você viu a maneira de fazer? É. Medida da pé. Entendi. É. Aí você intercala um pouco. Eu vi que você faz a baixaria, mas também faz os agudinhos fica e tal. Um pouco mais aveludado também, assim, o som, né? É, exatamente. Mas tu ia falar do instrumento, irmão? É, ia falar a questão do solo, né, cara? Você vê, assim... Tu vem de uma escola, por exemplo, você segura a palheta nesse formato aqui, né? É, na verdade tem... Ou você usa das duas formas? Eu uso, na verdade, cortando a corda, né? Eu acho que você também usa assim. Eu uso, diagonal. Maneiro. Né? E você também, acho que você tem essa tendência de usar... Meio na diagonal, assim, né? Eu uso na diagonal. Pois é, porque a gente tava falando agora do Nobre, né? Do Dudu, é, que ele, cara, tem, na verdade, ele próprio usa... Valdir. É. Valdir tocava assim também. Você sabe que Dessa forma. Pelo que eu já pude observar, o Hamilton tem esse costume de tocar também, com a palheta um pouco diagonal, mas numa posição contrária à que a gente faz, e sabe? Quem toca muito assim é o Joel Nascimento. É, um, né, dos sons mais lindos do instrumento. Eu, na verdade, irmão, eu tive um problema, na verdade, no braço uma época. Uhum. E aí eu tive que me readaptar a tocar, sabe? É, no braço direito. O que, por exemplo? Que você se readaptou? Eu nunca tive um diagnóstico assim, sabe? Oficial. Mas uns diziam que era, no início era lesão por esforço repetitivo, outro era tendinite, enfim. Aí fiz um monte de coisa na época. Depois a coisa foi... Eu fui me adaptando e resolvi por conta própria, assim, claro, né? Mas eu fui me adaptando novamente a uma forma de tocar e aí achei que essa aqui, né? É uma que me conforta mais, sabe? Uhum. Aí, enfim... É isso, mas... E como é que surgiu esse negócio do solo, né? Porque, assim... Vamos ser sinceros, até quando eu dava aula assim em escola mesmo, de música, física, né? A galera queria aprender choro, mas queria tocar flauta, queria tocar bandolim, ninguém queria pegar o cavaquinho pra tocar choro por conta também assim da corda ser tensa e tal, machucar bastante o dedo. A afinação do cavaquinho é difícil, né? É difícil, é bom pra corda. Ela não é desenhada pra solo. Não é desenhada pra solo. Então... É. Pode trazer mais uma pra mim. A gente tava falando exatamente sobre isso, cada, né? Cada precisa querer mesmo. É verdade. Fazer um bom solista de cavaquinho. Você viu assim... Mesmo que você aplique algum recurso numa mudança de... Por exemplo, o Henrique Casa é um cara que difundiu muito a questão do uso da primeira corda em mi. Como as quatro primeiras cordas do violão. Uhum. Porque facilita a questão de salto, essas coisas todas. Facilita pra caramba. Mas hoje já se usa algumas outras possibilidades de afinação. Ah, verdade. Como violão de sete. Pessoal de violão de sete da minha época, todo mundo tocava com a sétima em dó. Meu filho toca com a sétima em si. Tem essa escola também, influência, né, do Marco Pereira. Quer dizer, e se você pensar a relação de intervalos, faz mais sentido. É verdade. Eu não sei porque que ela é em dó. Não sei, ninguém nunca me explicou se era por causa de, na época, não ter uma corda que tivesse uma tensão. Se você botasse em si, ela rastejasse demais. Entendi. É, vai dar um intervalo de quarta ali, isso, primeiro. Já perguntei a todo mundo. Ninguém me disse por que é a sétima em dó. A gente tava falando exatamente sobre isso, esse negócio de afinação. Eu uso algumas. É, que a afinação do bandolim, por ser em quintas, assim, ela acaba facilitando. Aí você falou que a afinação em quarta, em você quarta, acha que ainda facilita mais, né? Eu comecei, eu vi uma entrevista do Stanley Jordan no...
no como é que é? Café lá em casa, do Nelson Faria. E aí ele falou assim, ah, que eu peguei o instrumento pra tocar e tal, e aí eu fui afinando, eu não entendi por quê. Aí ele falando assim que, bom, você tocava aqui na quinta casa e dava afinação. Quase todas as quadras, mas lá embaixo mudava. Não era na mesma direção, só que ele afinou assim tudo na mesma direção já. Aí ele foi tocar um ré maior, deu tudo errado. Ele mas assim, tem uma galera usando essa parada até no violão agora, pô. Tem uma comunidade. Tá? É, o violão no violão de 8-4 já se usa facilmente lá em cima na corda mais. É, a galera tá usando assim, né? Essa afinação. E eu tô uns 3 dias, assim, uns 4 dias estudando. Pô, tô gostando pra caramba, velho. Tá, imagina. Muito massa, começa porque. É. Explorar outra coisa. Explorar, né? Parece que tudo dá certo, assim, que você faz, saca? É muito louco essa afinação. O instrumento ganha uma dimensão. É diferente, né? Porque. Aí possibilita experimentar coisas que você na afinação não usou. Às vezes a ideia tá aqui, atualmente, mas tem que entender que você tem que jogar ela pra cá. Pô, na boca a gente improvisa pra caramba. Né? Quando você tem essa facilidade de ser uma coisa mais intuitiva, que os desenhos ficam mais fácil, que as coisas vão se repetindo, porque rola uma simetria dessa afinação, o negócio começa a fluir naturalmente. Agora tem aquilo também, né? São, pô, 20 anos estudando de um jeito, pra pegar, mas... É legal, assim, eu acho que principalmente o cavaquinho, como a gente tava falando, que você ainda nem concluiu, mas você vai concluir. É bom a gente fazer esses testes, saca? De pegar, assim, cada vez mais a gente poder levar o cavaquinho pro nível acima. Por quê? Porque eu já fui um instrumento muito marginalizado, até mesmo pelos próprios músicos. Tipo, você toca cavaquinho, pô. Tá, vai tocar um instrumento de adulto. Não tem um ditado lá, que é o único instrumento que dá pra tocar. Algemado. Tem esse papo, o cavaquinho. Né? É. Então, a gente ouviu muito isso. Mas e aí, o lance de você decidir. Cara, quando eu peguei o instrumento. O solo, no caso. É, nessa ocasião, né, que meu pai me presenteou com esse cavaquinho do Hamilton do Prado na época. Assim, quando eu peguei o instrumento e comecei a conhecer o instrumento, a minha atenção ela foi naturalmente voltada para o solo. Eu queria tirar as melodias. Eu queria ouvir e tirar as melodias. Eu me lembro que tinha lá o desenho do Zé Carioca. Sim. Né? Que é aquele personagem da Disney lá que é... Do Walt Disney, né? É, que é, né, cariocão e tal. E que tinha o... E isso era uma das trilhas do desenho. E aí eu ficava tirando isso de ouvido, né? Teve o Parabéns Pra Você, que foi a primeira... Quando você soma uma melodia, você acha que realmente está tocando a música, né? Exatamente, exatamente. Eu não tinha muito essa coisa da harmonia, do centro, que teoricamente é onde a pessoa normalmente vai. O cara quer aprender um dó maior, pô. O cara não vai querer, pô, solar e tal. Eu, na verdade, fui por um caminho inverso, assim, né? Então essa coisa do solo sempre foi muito presente na minha trajetória, na minha carreira, assim, né? E também tem o seguinte, chapa. A gente pegava cada perrengue pra tocar, bicho, que tipo assim, vai. Tipo, tem uma introdução. Tem uma introdução de trombone. Aí tu tem que se virar e fazer, cara, no cavaquinho. Sobrar o pão pra carregar. Aí depois aí tem uma introdução de sei lá, de flauta. E a gente tinha que se virar, né? Um lugar que a gente teve, que pra mim foi uma escola muito grande, que foi, na verdade, onde eu tive... Acabou aí, gente? Tem uma... Onde eu tive, ainda tem aqui. Aqui. Ainda tem um pouquinho. Ainda tem aqui, ó. Pra não esquentar, vamos dividindo aqui, ó. Rebenta aí. Aí, cara, um lugar... Que pra mim foi um lugar, assim, foi um laboratório, foi uma faculdade que eu fiz, foi o período lá do Carioca da Gema, Paulo. Porque no Carioca da Gema a gente encontrava os nossos ídolos, né? Das fichas técnicas dos discos. A gente encontrava os caras, encontrava o Paulão, o Carlinho, Beloba, Jaguara, Franklin da Flauta. O Esguleba, Franklin. Ronaldo do Bandolim. Ronaldo do Bandolim, Dirceu. Encontrava todos esses caras tocando no Carioca. Carioca, eu nunca vi uma casa de samba ser inaugurada com uma grade de programação tão gigantesca rica, né? Agora. Tinha Ale Martins. Nossa. Aí chegava. Mas era direto. Aí via o Márcio Huck tocar, o Mauro Diniz ia lá, dava canja. Enfim, o Arlindo, eu acompanhei o Arlindo algumas vezes no Carioca. Enfim, o Carioca da Gema foi realmente um lugar que, pra mim, assim... Os caras da Vila, direto. Foi muito importante, Moacir, sabe? Monarco.
Um abraço pro Thiago. Deve estar feliz da vida. O Paulão também, né? Botafogo. É. Bem não, o Botafogo tava, é campeão esse ano. É. Com certeza. Aí, cara, a gente ficava ali, né? Em contato com esses caras. Eu me lembro que teve uma vez que o Zé da Velha e o Silvério Pontes, é uma dupla de instrumentistas, trombone e trompete. Os caras, enfim... O Zé da Velha, pô, tocou com Pixinguinha. É um dos únicos caras vivos aí que tocou com Pixinguinha. Acho que o Siqueira pode ser dessa geração também, Siqueira, né? É. Então, Siqueira é. E aí o Silvério, eles montaram a dupla. É uma dupla, pô, super gafieirada, assim, sabe? Tocava o choro de uma forma gafieirística, assim, sabe? E eu toquei durante muitos anos com o Zé e Silvério. E eu me lembro que uma vez o Paulão... tocou com a gente lá, né? Toquei no Carioca. Lá. A gente fazia, assim, um dia da semana... Depois eu toquei num programa na Rádio Mac, não foi? Exatamente, também teve isso. Ah. E aí foi quando eu toquei a primeira vez com o Paulão, assim, né? Falei, caraca, meu irmão. Aí, enfim, depois disso, eu e o Charles da Costa, que é um violonista, trabalhou com a Beth, trabalhou com Melodia, a gente tocou durante também, muito tempo juntos. Nós recebemos um convite... para fazer a direção musical de um lançamento de uma caixa que vinham com 3 CDs em homenagem ao Altamiro Carrilho. Que foi produzido pelo João Carlos Carino, que é um grande irmão nosso, produtor, historiador, enfim. E aí a gente convidou, eu e o Charles, nós convidamos o Paulão para tocar nesse regional. A gente montou um regional, o Altamiro ainda estava vivo. Mas ele não tocou, ele era o homenageado, né? Foi Carlos Malta, Dudu... Cristóvão Baixo. Na época, o Tira Poeira, você lembra? Que era o Henry. O Caio Márcio. Samuel. Né? O Serginho, de pandeiro, Serginho. Enfim. Tiveram... Aí foi o primeiro trabalho, assim, de fato, né? Que a gente fez junto, eu e o Charles com o Paulão, né? Que nós trouxemos o Paulão para fazer junto com a gente. E aí, a partir daí, a gente não parou mais, né? Sim. Nós gravamos dois álbuns maravilhosos, né? Maravilhosos para Choro Music, né? Que é lançado. Né? Que é um... só sobre o Pixinguinha, um só sobre Bar, Ritmo de Choro. Exatamente, pô. Maneiro. Bar, bicho. E um autores diversos. Diversos, né? Exatamente. Um de Sapato Novo, essas coisas. Exatamente. Saíram, shows mais... Legal. Misturados. Mas um era só Pixinguinha. Uma editora, um selo, cara. Com um livro, lá de São Paulo. Com a gravação, com a base para tocar solar. Como se fosse um songbook. Irado. Só que vem com CD. E aí, Choro Music, que chama assim. Os caras, na verdade, tem lá o representante, que eu esqueci o nome dele, flautista agora, cara. Daniel. De La Rosa. Daniel mora na Califórnia. E ele, na verdade, é um representante do Choro lá e da editora, do selo lá. Mas a sede é em São Paulo. A gente fez esse trabalho junto. Vamos com o Luiz Melodia também. Aí o Paulão foi convidado lá do Estação Melodia. Coisa pra caramba. Enfim, a gente começou a fazer. O Paulão sempre me convidou pra tocar nas produções dele. E eu também. Sempre que aparecem as minhas produções que eu faço e tal, eu também sempre convido o Paulão ou pra arranjar ou pra tocar. A gente vai se ajeitando, né? Maneiro. Gente, antes da gente entrar no assunto Zeca... Porque tem muita coisa pra falar disso. A gente sempre chama aqui o nosso menino... Não, você vai ter que vir. O nosso menino Sobral, que é um aluno meu de Recife, né? Ele hoje é o cara que fica aí nos cortes, né? Nos paranauê todo. Ele participa aqui com vocês, faz uma pergunta, duas e tal, né? Que ele também é um estudante de cavaquinho, é meu aluno e tal. Tem as curiosidades dele. Manda bem. Já pegou ali, já começou a rabiscar. Não. E ele tem uma história, eu sempre conto essa história interessante, que assim, na pandemia, a namorada dele, que virou ex, comprou o meu curso de cavaco e deu pra ele de presente. Só que ele ficou estudando. Ele ficou tão fominha, ficou estudando tanto, que ele não dava mais atenção pra mulher. A mulher terminou com ele. Casou com o cavaquinho. Então, Sobral, qual é o nome do teu curso? É Evolua, né? Evolua. No relacionamento não evolua. Não tem como. Eu vou jogar na central. Joga na central aqui. Gente, também se quiser ficar à vontade, por exemplo, a gente tá bebendo, quiser ir no banheirinho também, fica tranquilo, tá? Não tem problema não, o ao vivo que é o... Mas a gente volta e faz mais uma. Maravilha. Mas deixa eu fazer mais tá, mais pensa 10. Aí. Bora, pô. Tem cerveja pra caramba aí. A gente não tem hora pra acabar, não. Vai, Sobral. Sobral tá em Recife, né? Sou.
Sabe que eu sou muito amigo do Marco César. Eu toquei muito com o Rossini Ferreira. Muito. Oi. Mas muito. Boa noite. Então, Marco César é um grande percussor por Recife. Tem tanta gente tocando choro. Sim, eu sou amigo do Bozó também, Sete Cordas. Bozó puxa muito o pessoal já pro forró. É. Já lá no forró, tudo vai tocar forró no cavaquinho. É mesmo? João Lira. Muita gente, isso. Aí tem hoje lá, tá Jorge Simas, tá lá por lá também. Jorge tá falando. É, verdade. Tem um CD que eu acho que foi ele que gravou, vou até tirar essa dúvida contigo. De Noite Ilustrada. Nós dois. Aquele CD eu acho que não tocou tanto aqui, mas lá é quase tu tá tocando aquele... Noite morou lá, né? Tu tocar aquele popurrê de Noite Ilustrada lá do em Recife... Do Ataúfo Fogos. É como se tu estivesse tocando, deixa eu pensar. Tem, eu daria tudo o que tivesse. É aquele que tem toalha de mesa. Aquele que tem toalha de mesa é como se estivesse tocando Vai Lá, Vai Lá. Uhum. Em Recife. É incrível. E eu cheguei aqui, achei que todo mundo tocava isso, pô. Nós fizemos essa gravação no Estúdio Havaí. Foi onde foi gravado aquilo? Então, no Estúdio Havaí, aqui no Rio. A produção foi do Bira Havaí. Com o Walter, e aí tocamos eu, Jorge Simas, Cavaquinho Wanderson. A cozinha foi a turma que gravação com Bira, Ivan Milanês, Ura, entendeu? Aquele CD andou muito por aqui na época? Não. Por lá ele andou muito assim, parece que é algo religioso. E eu fiquei assim, de queixo caído com... Eu conheci o Noite Ilustrada de gravações, foi, né? Porque ele era bem mais velho que a gente. É. Mas a qualidade dele cantando, assim, junto com a emocionante, gente... Emocionante, né? Não precisava botar a voz depois. Botou porque já era um praxe você gravar e depois botar o cara na voz sozinho para não ter vazamento e tal. Mas a qualidade dele cantando, assim, como se nada tivesse acontecendo. Você conheceu provavelmente esse álbum aí em CD, né? Foi escutando na casa da minha avó. Já conheceu em CD, né? Porque isso deve ter sido relançado, foi, né? Mas é algo que até hoje toca. Esse popurrí é aquele que o pessoal toca pra levantar pagode. Quando tá o pessoal meio assim, toca ele que vai todo mundo cantar. É o vai lá mesmo, então, né? É, tem algumas coisas lá de Recife que eu achava que era tudo igual, né? Tem uma música de Jorge Aragão. Vamos estar lá no próximo final de semana. Exatamente. Dia 28, eu vi, né? O Zeca, o Diogo Nogueira e a Alcione, Tem alguns sambas que tocam lá que eu achava que era nacional, mas não é. Uhum. Mesmo tendo saído daqui pra lá. Uhum. Aquela música de Jorge Aragão é quase um hino de Paris a Irajá, que tem aquela introdução do violão. Uhum. Tem o cheiro de arte popular, os grupos de samba tocam até hoje. E ao ponto de ter algumas músicas de ter o cheiro, na época dos anos 90, se falavam que era música autoral do grupo de lá, de tanto que se tocava lá. E aqui, não. Sim. Aquela outra música de Pereira de Abigail. Sei. Também. Mas aquele disco é um arraso, né? O Sambista a Bordo. Não isso, é esse disco? Esse disco é lindo, é né, cara? Mesmo. Esse CD é lindo. Que é o que tem o... Sem lhe conhecer, isso, tem uma vontade louca. É o... É, o Sambista Abigail, a Bordo, acho que é o amarelo, né? É um esse? Que ele tá de chapéu Panamá, assim... Cabelo solto. Pô, eu ouvi muito. Eu acho que tem... Mas assim... Eu estudei com o Mauro Diniz. Acho que é o Mauro que toca nisso. Exatamente. É. E aí, na época que eu tava estudando, esse disco tava sendo gravado. Mauro assim. Toca nesse, toca naquele, um Jorge também. É Mauro também. Um Jorge e o Mauro escrevemos as cifras todas. Foi. Foi. Agora, tudo, não tinha nada arrumado. A ficha técnica daquele CD tem ele e Galeto. Eles gravaram junto? Um dia deixa aparecer uma imagem da ficha técnica. E o Galeto tocou o seu Relami. Já que eu cheguei nele, como é estar no lugar que foi de Galeto hoje em dia, Alessandro? Tá tocando. Cara, irmão, é assim... A sensação. É uma... Responsa, né? É uma responsa imensa, né? E é praticamente uma missão impossível, né? É uma missão impossível. Não é nem praticamente, é uma missão impossível. Porque é uma identidade... Que tá preservada, meu chapa. Essa identidade foi com ele, entendeu? E a gente aqui tem os registros, né? Pra gente ainda o Paulinho lembrar. Ficava um ano sem arrebentar uma corda. Aí. Um ano sem arrebentar uma corda inteiro. Com o mesmo cavaquinho, com a mesma corda. Você tem desde como é que ele tocava leve. É após o... Eu não consegui entender. Já foi true ou chegou a ter alguém? Não, foi não logo ninguém. Depois dele fui não, eu. Assim. Aliás, quando eu comecei a substituir
o Paulinho, eu não fui efetivado assim, logo de cara na banda Moleque, porque o Paulinho estava internado. Né? Paulinho ficou internado e a gente estava durante. O Alessandro estreou no último show do Zeca e Bethânia, não foi? Não, eu fiz alguns. Fez alguns? Eu fiz alguns. Na verdade, eu peguei dois projetos acontecendo simultaneamente, que foi o show do Zeca, que era ainda o Ser Humano, uhum. né? E o show de Santo Amaro a Xerém, né? Com a Bethânia. Então, e assim, o Paulo me ligou e falou, ó, Paulinho não tá muito bem e tal, tá internado, tem um show em Juiz de Fora amanhã. Como é que você tá aí? Pô, eu tava dirigindo, eu quase bati com o carro, né? Pô, estacionei, pisca alerta ligado, enfim. Falei, porra, Paulo. Ele falou, não, porque, enfim, a gente vai precisar de você. Você pode fazer? Eu falei, claro, Paulo. Pô, enfim. E aí fizemos, sem ensaio, sem absolutamente nada, mas tá tudo escrito que lá. O Paulo tá lá, Tá lá. E o repertório, de fato, é um repertório, pô, 100% conhecido. Todo mundo gosta. Exatamente. Então, né? Tá só curtindo, assistindo aí, né, meu chapa? E aí, esse foi o meu primeiro show, de fato, com a banda Moleque, né? Acompanhando o Zeca. Eu já tinha tido algumas experiências. A gente gravou o Samba Social Clube, né? Que você Sim, produziu. Sim, eu tomei conta do Samba Social Clube. Durante alguns anos. A formação tá hoje a mesma, com os Guleba, com... Total. Lá não entra nem sai, só morrendo. É igual a Academia Brasileira de Letras, meu velho. Academia Brasileira. O cara Brasileira. Só sai do grupo do Zeca, ele tem que fazer uma quantidade de besteira. De merda, vamos assim, lá. Que, se for pouca, não vai não. Que ninguém faz, o nego não consegue. Entendeu? E porque aí... é tudo, todo mundo muitos anos junto. Muita amizade, muita camaradagem. Então... E cada show é uma realização de um sonho, né, irmão? Imagina, pô. Eu nunca imaginei essa parada, não, né, irmão? Olha lá, de pô, perto, imagina, referências cara. De lado, referência na frente. Exatamente, de tudo quanto é lado, pô. E eu, graças a Deus, eu fui muito bem recebido lá. Muito. Eu já conhecia a banda, né? Até por conta do Carioca da Gema, né, Paulo? Muita gente frequentava ali e tal. Um ou outro, não. Por exemplo, o Maia, eu fui ter mais contato com ele, de fato... Na banda. Tocando, né? Tinha um projeto que eu já vinha substituindo o Paulinho, que era o samba do Zeca, né? O samba Zeca, no Jockey. Que é no Jockey. Eu fiz um samba do Zeca no Jockey, que o único cara da banda era eu. A banda oficial, a banda Moleque. Da banda Moleque, Aí eu montei outra banda. Porque tinha um repertório diferenciado do repertório do show e tinham convidados diferenciados também. Né? Tipo uma rodona de samba. Organizadinho e tal. Pô, Gilberto Gil, cara, Mumuzinho. Os caras todos lá e a gente acompanhando esses caras. Aí a gente mudou um pouco a formação e tal. Show. Senhor, foi uma honra aqui participar um pouco. Se eu trazer o dono de volta. Pô, um prazer conversar com você. Pô, meu irmão. Isso aí, maravilha. Nossa, tu já tá morando aqui, né, meu chapa? Moro aqui. Ah, então já é nosso, né? Ganhamos. A televisão desligou. Será que fui eu que dei uma porrada na televisão? Ah, voltou. Ela voltou. Inclusive, tá precisando trabalhar, hein? Aí, ó. Leitura em dia, menino lê bem. 50, aí. Tá bom pra começar? Uma sopa de ervilha? Uma sopa. E um baião de dois? Vamos cantar o samba. Você que pediu pro Paulão cantar. Não, porra. Se eu não souber, eu vou olhando pra tua mão aqui. É o. Ela é menor, né? Bom, a mulher só vive aí, pra mais. Eu também. Eu baixei aqui. Tu ainda tá. Ah, então foi você que baixou. Eu baixei. Quer reconferir? Vamos afinar. A gente não consegue, né, meu velho? O cavaquinho, cara. Entrega logo, né, meu velho? Nossa. Empresta aí depois também. É um instrumento. Se o cara se errar, um cabelo, um negócio de medida de escala, então não afina mesmo. Mas essa eu conheço, ó. Não. Mas a minha companheira amanhece. Eu
Tô na brincadeira, vou pra cá. Não é bonito, mas é bem intuitivo. É bonito, é. Cadê? Vamos beber, rapaz. Vocês estão devagar pra caramba, hein? Pô, vamos passar a mão na resenha do Hercula Cast que eu vou arrumar lá em casa, pô. Ah, o seu vai lá, já foi lá fazer uma sopa de ervilha, pô, passei mal. Eu vi, cara. Foi o quê? Teu aniversário que ele foi, não? Também. Eu vi o aniversário e depois ele foi um dia de semana. O seu, rapaz. Tu é de quando? Tu faz quanto? 30 de julho. Ah, foi pertinho. O meu vai vir agora. Daniel Aranha. Ah, nosso irmão. Nosso irmão. Nosso queridão, toca muito lindamente. Muito, muito. Aranha, meu chapa. E não é só cavaquinho, não, hein? Pega negócio de violão. Ele foi diretor de bateria lá em Santa Catarina. Lá do, acho que é o consulado, se eu não me engano. Ele vai escrever aí. É, que eu acho que é de Floripa, né? Floripa. E eu acho que a escola. Eu não, tô, não sei se eu tô fazendo aqui a divulgação da escola de samba. Pode divulgar. Da adversária. Se eles quiserem, pode até patrocinar o Hercula Cash. Da co-irmã, né? Mas eu acho que não. Agora vai. Vai lá. Só vive a reclamar que eu não tenho hora pra chegar. Sou boêmio, tenho que beber. Nunca estou em casa pra jantar. E ela diz que qualquer dia eu vou morrer. Sou da noite, a noite é toda minha. Tenho um compromisso com a lua. Minha vida é andar na rua, a cantar para os amigos meus, na esquina ou num botequim, até Deus Nosso Senhor lembrar de mim. Madrugada é a minha companheira, amanhece. Eu estou na brincadeira, vou pra casa. Vou dormir, vou descansar, e a noite chega e me pede pra voltar. Madrugada é a minha companheira, amanhece. Eu estou na brincadeira, vou pra casa. Vou dormir, vou descansar, a noite chega e me pede pra voltar. Laia, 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 laia. Vou pra casa.
Vou dormir, vou descansar. A noite chega e me pede pra voltar. A noite chega e me pede pra voltar. Laiá, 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 laiá. Beleza, chapa. Samba do Zequete, né? Pô, que maravilha, né? Pô, que bonito. Pô, isso, que né? Tu sabia que tu sabia tocar essa música? Não, né? Mas aí vai na intuição, né? É. Vai na... Mas, pô, bonita a harmonia, né, cara? A harmonia dela bem bonita. Grande assim. Melodista. Aí, grande melodista. Acertei ou não? Cadê? Olha o medo, olha o medo. Cadê o Aranha? Ele tá errado. Consulado. Consulado, aí, ó. 10 anos mais de bateria. É, não falei? Pô, olha lá, ó. Alô, alô, mandar um alô pro Felipe aí, ó. Não perco um Herculacast, pô. Isso aí. É. E, pô, acho que o Sérgio Meirelles ali que a gente tava... Meirelles? Cadê o Meirelles? Alô, Meirelles! Pô, coisa muito linda, bom. Meu compadre. Pô, bom demais, cara. Aula durante muito tempo. Pô, muito bom, cara. Ah, vamos tocar aquele... A gente tava tocando ali. Pô, mas aquele não vou lembrar direito, não. Ah, não, então vai, vamos fazer outro. Vai, então. Vai o. Vê se gosta, nós tocamos. Vê se gosta e já tocou. Pô, então. Carioquinha então, pode ser noite, né? Qual que você quer? Ô, Noite Carioca. É, vamos fazer. Quer fazer o Noite? Vamos fazer. Noite Carioca, pode ser. Thank you.
ensaiar, fica boa, hein? É, coisa linda, cara. É muito bom tocar isso aqui. Pô, com esses caras, mano. Pô, o Herculacast tá sendo muito... Tá sendo importantíssimo pra mim. Porque eu comecei nessa onda de instrumental, de choro e tal. Depois fui pro pagode. Fiquei um tempo sem praticar essas coisas e tal. E agora eu tô tendo que voltar a estudar, pegar os temas pra gente poder... Tá aqui tirando essa onda com vocês. Tu tá com um cara que tá se realizando, né, meu chapa, nessa parada, né? Pô, que isso, cara. Eu tô felizado. O retorno tem sido muito bacana, né? É, pô. É, cara. Que eu vi. Você demonstra que tá realizadaço, né? Eu tô felizado. Um monte de gente em casa, né? Só gente maneira. E aí, é um aprendizado, né? Porque música, o Márcio Vanderlei, pô, deu uma aula aqui. A música, ela é energia, troca, né, cara? Você vê, você olha pro cara, você já vê assim no olhar dele a felicidade, aí já volta. Você vê que é energia, né? Recíproco pra caramba, cara. Você dá e recebe de volta. Você dá e recebe. Estiga e o cara reage, né? É maneiro pra caramba, cara. Aliás, chapa, eu te agradeço muito, porque só tem vindo medalhão, chapa. Pô, tá maluco. Aí tu me dá você essa... também é. Aí tu me dá essa... Não, só você já tava vindo... nos meus planos. Só tem vindo pesadaço, não, chapa. Tava nos meus planos já, tá maluco. A gente tá ligado, ó. Quer ver um outro cara também que eu acho que ia ser mais... Abel. Abelzinho. Porra, trazer Abelzinho pra... Pô, é um cavaco. O Hulk também. É um cavaco, viola de 10, bandolim. Sim, é tudo um monte de coisa, né? Abel Ferreira. É muito brabo. Ele tem Zé Ferreira também? Ah, eu acho que é, não é? Não é Ferreira, não. Não é não? Não é que nem o técnico do Palmeiras, não? Não. É o que é mesmo? Abel dele? Ferreira também, que é o. Abel Ferreira é pai do Leonardo Bruno. É o clarinetista, né, Paulo? Era. É. Não, eu tô falando do cavaco. Não, eu vou botar. Eu esqueci o sobrenome dele. Vulgo. Oi? Messias vai vir também. Messias toca demais. Caracaço. Márcio Marinho. O Márcio é nosso chapa total. Tem Albinha Tomás. Também defende bem um copinho de cerveja. O Márcio? Oh. Não, o Márcio então a gente vai ficar ruim pra caramba. Cara, vamos começar a entrar agora, né, na parada do Zeca aí. Paulão, como é que foi assim a sua entrada na banda do Zeca? Assim? São mais de 30 anos já. Foi engraçado porque... Rapaz, velhice tem uma parte ruim, né? Que você pensa que lembra e não consegue lembrar. Eu tô tentando achar o nome da Bel aqui. Isso impulsionado pelo álcool? Não, pô, essa quantidade não, mas... Abel Luiz, porra. Exatamente. É Abel Ferreira foi mal, Abel, desculpa. A gente fica nessa do Sivuquinha pra lá, pra cá. Isso é interno, né? A gente brinca com ele. Né? Bom, cara, é engraçado, porque... Eu frequentava a casa do Zeca, sou amigo da família do Zeca toda. Antes de tocar na banda? Antes de tocar na banda. Eu cansava de dormir na casa dele, porque eu era muito amigo do pai do Renato, do Meco, que é o irmão dele mais velho que ele. Quem era o viola antes de tu? Pra mim, tu tinha começado junto com ele, pô. Tinha um período que não tinha. Teve um show no BNDES. Não tinha violão. Era Jorginho Bombom de banjo, Carlinho Doutor de cavaquinho. Os grupos antigos, assim, o nosso samba não tinha violão, pô. Vanderson e Jorginho Bombom. Só o Relami. E aí o Bida botou o Jorge Silva, que a primeira. E a banda chamava Banda Molejo. Que quem inventou esse nome foi o Ivo Milanês. Caralho. Era Banda Molejo. Que interessante. Era Wanderson, Jorginho Bombom, Milanês, Ura, Macalé. O doutor ainda não estava, né? O Carlinho doutor. Carlinho ainda não estava. Depois disso, eles fizeram esse show lá no teatro do BNH, antigamente. Ainda era nem BNDES, depois virou BNDES. E eu ficava, frequentava lá, esperava o Meco trabalhava numa agência de seguro, chegava com paletó, assim. Então a gente... Doido para tomar um conhaque de mel, eu já esperava ele no Cunha, assim, com o conhaque separado. Não, que o conhaque e mel esquece, filho. Bom pra caramba. Então, eu era colega do Meco de noitada, entendeu? Uhum. Eu tocava nos botecos no Jacarezinho, que eu morava lá. Um dia, o pai do Juninho Tibau, o Betinho, uhum, e Meco foram lá para dentro do Jacaré, foram se enfrunando. Por exemplo, o Jacaré foram parar no bar que eu parava. Os caras serenatos, samba, Monarco, Sete Cabeças, Barbeirinho, que morava no Jacarezinho,
Rode da Mangueira, que sempre foi Rode Jacarezinho, depois foi pra Mangueira. Né? Depois foi pra Mangueira, ficou gravou. Sempre brincando, fica com essa palhaçada de Rode da Mangueira comigo, não. Eu brincava com ele, né? Ele foi presidente da compositores da Mangueira e tudo. Então eu ficava lá, dona, né? A gente tem histórias fantásticas, tipo aquela da comer a comida do cachorro, que eu levei, só eu levei a culpa, mas todo mundo comeu. Como é que é essa história? Não tô ligado, não. Porque a Naya, a madrinha da, lá do Zeca, que era. É, não dá pra contar suas vitórias, né, meu não, velho? Não, tem que contar a também, né, o Java? Ela fazia pro cachorro assim, tipo costela com batata doce, sabe? Pro cachorro? Pro Bob. Pro só Bob. Que tinha aquela mania de negócio de. Não pode dar comida quente pro cachorro, porque estraga o faro, né? Mas tu precisava ver a bacia de alumínio que areada tu enxergava a cara, assim. Aí botava aquele paninho vermelho e branco por cima, assim, de prata. Aí deixou, né? E a gente ia pra farra. Um belo dia chegamos lá, tá passando uma costela do Bob na cara. Eu, como comia muito, levei a fama sozinho, né? Mas todo mundo dava uma beliscada, né? Sim, então aquelas histórias da panela dentro da pedra, pedregulho dentro da panela de dobradinha lá do panelão. Os caras colocaram. Tudo era relação nossa de familiar. Sábado de manhã a gente ia para casa do avô do Juninho Tibau, que era lá em Irajá, onde o Zeca também passou um período. Né? O Zeca morava no El Castilho e eu no Jacarezinho. O pai do Tibau, o Beto Gago, ele é pai, né? É pai do Juninho Tibau. É filho do Tibau, velho. Ele é primo do Zeca, então, né? Ele não é irmão, né? Não, ele não é irmão, não. Ele entendi, é primo. Entendi. Uhum. Conclusão. Eu já estava gravando, começando a trabalhar e tal. Um belo dia, Ivan Paulo me chama. O Milton Maia me chama com o Ivan para ir gravar na Transamérica. Eu já estava gravando. Não se pergunta quem é, quem não é, né? Só quando é, quanto é, e onde é, e pronto. É. E vambora, né? Sempre foi assim. Aí chegou lá, quem é? Daqui a pouco chega o Zeca. Naquele disco vermelho, o meu primeiro disco. Eu falo, porra, cara, o que você tá fazendo aí? Eu falo, pô, vou gravar aí. Eu falo, pô, eu vim gravar aí, mas não sei nem com quem. Eu falo, eu também vim, mas não sei nem quem vai tocar. Quem me chamou lá foi ele. Caralho. É? Aí. Fui lá, gravei todos os discos do Zeca, né? E ficamos. Depois de muito tempo, é que veio a proposta de eu fazer parte da banda. Quando eu entrei na banda, eu fazia todas as. A banda era assim, Fá maior, não tinha nada. Lisaço. Liso. Era o Ivan Paulo? Não. Ivan na gravação. Na gravação. Ah, na gravação. Que a gravação você já tinha feito todas não, antes. A gravação não, tinha. Mas rapidinho. Mauro. Mais rapidinho. Beleza. No estúdio tinha violão, mas ao vivo não tinha. Caraca, que loucura. Não tinha. Teve o Jorge Simas, que depois saiu. E o Jorge Simas foi acoplado no lance. Ele foi antes de você, o Jorge antes Simas? De mim. Ah, tá. Então teve. Ficava cavaquinho em banjo. Ah, então tô começando a clarear. Então, aí eu fui. Aí eu falei, pô, não pode ter 14 músicas, 15 músicas sem nenhuma introdução. Eu olhava para um lado sem ninguém para fazer. Conclusão, tirei aquele estudo. Nossa senhora. Eu tocava tudo isso de violão. E em pé, com violão de pendurado. Violão em pé, nossa. Aí, né? Começou a rolar um negócio cara, né? Som e tal. Aí começou a criar uma identidade também. Aí depois entrou teclado, não tinha nada de sopro. Foi indo, a gente se virava por ali. O Carlinhos era um bom centrista, mas não solava muito. Então ficava comigo. Depois que entrou o teclado, ficou eu, o teclado, a gente revezava. Os solos. Depois entrou a flauta, aí foi indo, entendeu? Aí fomos ajeitando as coisas, que não tinha nem cifra. Nego, não adianta ter cifra se a pessoa não vai ler. Tem que mostrar pro Zeca. Eu tenho um cachorro que já mandou? É, foi homenagem ao Zeca. Eu tenho dois cachorros, um é o Zeca e o outro é o Noca. Tá, da Portela, meu... entendeu? Ah, o Wilson Moreira tinha uma que chamava Juvelina. Juvelina? É. Um cachorro. Aí então, vai, Paulo. Cara, depois isso vieram todas as transformações, que foi a partir de 95 do Samba para as Moças. Aí mudou muita coisa. Entendeu? Aí entrou o Dudu. A gente foi ajeitando. Foi um divisor de águas, né? Que, por sinal, Dudu
Mandando muito na levada. Dudu Nobre vai vir aqui. O Dudu foi um dos poucos caras que eu conheci do cara que recebeu pra fazer o primeiro disco. Foi o Ney Barbosa que arrumou pra ele. Recebeu uma grana boa pra caramba pra fazer o primeiro disco dele. Mas foi muito bom. Fizemos o Canecão. Dele de carreira, né? É, de carreira. O disco dele, próprio. Caramba. Aí fizeram o Canecão. Fizemos o Canecão, fizemos um VHS, que não tinha DVD ainda. Tem uma fita desse show no Canecão. Era eu, Eduardo Neves, Ari Bispo, Zélia. Esguleba. Esguleba, Maurício, irmão do Hulk, de baixo. Né? Que é muito legal. Nós fizemos lá. E aí depois do Samba para as Moças, veio o Gafieira. Aí Gafieira. Quando acabou o Gafieira, o que a gente fez? Mas a gente... Teve muito CD nesse meio aí. Teve. Deixa Clarear. Eu acho maravilhoso esse aqui. Branco, também acho. Aquele branco lá. O de 100 anos do E todos os prazeres. É de todos os prazeres? O branco é o que tem a patota de Cosme. É, que tem coisa do Almir. É mais recente, aquele que tem aquele samba do Delcio e do Nivone lá. Ah, eu quero só não cantar. Eu quero só não cantar, procurar. Ah, tá. Sabe? Foi eu que levei esse samba. Esse samba do Delcio botou lá na minha caixa de correio, lá na Emelejo do Guadalupe. Aí as coisas foram tomando a forma até hoje. É o samba de Gafieira que você estava falando. Pois é, no Gafieira, a gravação é uma orquestra muito grande. A gente não podia seguir lançando aquilo com aquela quantidade de música. Verdade. E aí nós botamos 6. 2 trompetes, um sax flauta, um sax alto e um trombone. Botou um naipe. Botou um naipe assim. Para viajar. Para rodão. Maneiro. Aí depois foi ficando um pouco inviável, porque era muita gente, né? É muita gente. Aí nós mudamos para um quarteto. Mas o Zeca estouradaço. Sim, é. Sim. Mercúrio. Oi. O Kleber Pereira tá perguntando pro Paulão, da vez que a saudosa dona Neia, a mãe do Zeca, colocou no lixo esses calçados dele. Ah, jogou meu tênis fora, só tinha um. Essa é boa também. Eu dormia sempre lá, né? Aí, sexta passada, eu só tinha um tênis, fedorei. Aí a foto. Aí. Aliás, Felipe de Angola, aliás, Alfredo Galhões, Lara, filha da Dinora das Gatas, aqui, ó. Paulinho, eu, Esguleba, Cavalo, Paulinho Maia Novinho, Ura, tá. Ali, Jaguara, Macalé, Boca Vitor, Luxá. Felipe de Angola teve uma isquemia. O Esguleba vai ter quantos anos, mano? Todos, não é possível. 50 e pouco? É. Caralho. Será que ele não chegou nos 60 não? Não, não, cara. Acho que já tem mais, hein? Chegou não, ele é mais novo que a gente. É, né? Ele tá. Tá ligado que o Felipe de Angola é o pai do GG. Pai do GG, né? O quê? Tá ligado que o Felipe de Angola é o pai do GG. Não, tô sabendo agora. Peguei tudo. Vi tudo criança. Maneiro. É. Felipe teve uma isquemia, não tá tocando, mas se recuperou. Mas aí vocês colocaram o naipe, mas aí foi de diminuir um pouco, né? Aí diminuímos um pouco, né? Então, mas funciona muito bem, né? Um naipe arrumadinho é bom ficar. Pô, cara, a banda do Zeca sempre foi referência. Tá bonito, não tá? Cara. A gente até hoje. Sempre foi referência, sim. Eu lembro que quando eu ficava esperando passar no Faustão, pô, no Domingão. E era tudo na... A gente não tinha VS nada não, pô. Era VS, pô. Eu tô botando uma polêmica agora, falando assim, vou começar a botar o cantor no VS. Pra ver se o que nego vai achar. É. Porra. Dispara ele junto. Dispara ele e vai só a banda. Deixa ele em casa, pô. É um troço assim. É a mesma coisa, pô. Pode tirar um cavaco, mas não pode tirar um cantor. Então, bota o cantor, não. Bota um dublê lá, pô. Então vai. Vai lá pegar esse dinheiro aí. É isso, cara. E nisso nós estamos aí. Sempre com alegria, procurando fazer o melhor que a gente pode. Nós temos uma empresária, super empresária, da mais alta competência. Aliás, como eu nunca trabalhei com um igual. Aliás, a equipe toda lá. Leninha Brandão. Aliás, a equipe toda do escritório, assim, Cadu, Lula. Nem se fala. Podia chamar Baiana. A Leninha um dia também, né? Pra chama a Leninha, legal. Já foi diretora da Universal. A gente pode começar a mesclar também, pô. Trazer um músico, mas trazer alguém também de produção. Uhum. Acho que fica nos bastidores, né? Que normalmente são as pessoas que fazem acontecer. Até pro Muvuca também, né? Ah, acabei de não contar a história pro Kleber do sapato. A história do Kleber.
Aí o que, que eu fiz? Tênis meio excelente, eu tinha uma areazinha assim, botei embaixo do tanque, né? Tomei aquele banho, era, lá era assim, quarto dos meninos, quarto da mãe do Zeca, quarto das meninas, sala. Então, os amigos, nunca na casa do Zeca dormiu só a família. Era o Careca, nosso amigo, um monte de amigo. Mas assim, quarto das meninas, quarto dos meninos. As meninas também tinham suas amigas, a gente ia pro samba. Era sempre assim. Aí tinha aqueles cobertores, assim, botava aqueles cobertores. Pegava uma camisa emprestada do Jorge, que a gente tinha mais ou menos, o Jorge é grandão também. Pai do Renato Milagres. Ah. E aí, bom, esse dia vamos para Irajá, vamos. Aí sábado de manhã, normal, o caminho mais natural, quando não tinha lugar para tocar, a gente tava de bobeira por lá. Irajá. Aí tomei meu banho, peguei a camisa emprestada, aí fui lá, ali embaixo do tanque, cadê meu tênis? Aí, aquela vergonha de perguntar. Andei, andei, andei. Depois de uns 40 minutos, vambora, vambora, vambora. Meu tênis. Aí eu falei, dona Leia, você viu meu tênis? Falei, ah, meu filho, aquele é um vestido que eu joguei aqui de cima. Peguei. Caminhão, e não foi pro samba, então? Porra, nós fomos na casa do dono da sapataria, seu Gessé, comigo. E a sapataria estava fechada. Sábado, a gente estava dando mais uma hora. A sapataria sábado fechava meio-dia, né? Aí o seu Gessé foi lá pra mim e comprou um sapato e um tênis pra mim. Falou, compra logo um chinelo também, Paulinho, pô, porque não pode um homem não ter um chinelo. Pra pagar, assim, eu nem sei se eu paguei todas as prestações do seu Gessé, o seu Gessé pagou pra mim. Alguém pagou, é. Cara, que muito maneiro. Bom. E assim, como é que é, cara, o Zeca, assim, tipo, o... Assim, eu peguei assim, todas as fases do Zeca, né? Uhum. Teve um período que a gente fazia muita coisa, mas o Zeca era unanimidade no subúrbio aqui, mas não chegava nem na Zona Sul ainda. Ah. Entendeu? A gente fazia dois shows numa noite, mas não chegava até chegar no Teatro João Caetano, uhum. Depois no Canecão, já foi nesse período desse disco aí. Sim. Né? No lançamento desse disco, eu quebrei meu braço no segundo dia, no dia do lançamento no Canecão. Os caras esqueceram de passar aqueles cabos de canhão de luz assim que tinha no chão. É igual um cabo de bateria de automóvel. Caramba. Os caras não passaram fita crepe. E tinha uma hora que todo mundo que estava conhecido, o Zeca ia chamar, o Cidar Neves, o Marçalzinho, para cantar a última música junto com a gente. E eu tinha que encerrar aquele troço. Eu tinha comprado um sapato italiano, que era um mocassinho, assim, que era sonho de consumo, sabe? Aquele de usar sem meia. Sei. Bonitão. Foi as forras do tênis, chechelento, né? Não, foi as forras. Começou a ganhar uma farpelinha. Aí, ó, vou meter logo um italiano da máfia. Mesmo, aí tinha um, eu usava um Gibson, um Chet Atkins, lindo, tocava em pé. Tal. Porra. E aí eu tinha que encerrar aquilo. Eu fui brincar com isso das neves, cara. Dei uma ciscada brincando assim, tipo, sambando. Pisei naquele negócio, foi a conta. Não me estabaquei, mas foi eu ia me estabacar, fiz assim, apoiei com isso aqui. Ah, quebrou. Aí, cara. Foi o pulso, né? E estreia, né? Tu imagina. Gente pra caramba, aí eu fiquei com braço no isopor de cerveja. Aí, né? Mas já tinha tocado? Já tinha. Foi na última música. Eu tinha que encerrar essa confusão. O palco cheio. Comigo aconteceu e parecido. Pedi pra parar, parou, era comigo. Mas era o urso da neve. Como? Não tinha como. Aí eu brincando com ele, fui daí, dei essa escorregada que quebrei o braço. Caraca. Aí no segundo dia, chamei o Jorge Sima pra ficar de violão, fui pro coro, porque eu contava tudo. Tu tinha que estar lá, pô. Né? Aliás. Fiquei com gesso até aqui 50 dias. Aliás, tem um programa. Que a Regina Casé. Muvuca. A Regina Casé fazia um programa chamado. Programa Muvuca, antigo. Dudu novinho. E aí teve uma resenha, parece que acho que foi o quê? Que lá em Xerém, né? Eu tô de chapéu. E aí o Paulão tá, mas tá com o braço engessado. Esse vídeo é um vídeo que. Bem visto aí no YouTube e tal, esse episódio, na verdade. Mas aí tudo bem, depois resolveu. Eu desloquei o ombro num carnaval, velho. Carnaval a gente ia tocar. Eu desloquei o ombro antes do show. Um dia antes. Imagina, porra.
Dói pra burro. Nossa, eu toquei assim mesmo. Peguei o dinheiro. Toquei. Mas o ombro já tava no lugar. Mas mesmo assim, mas fica doendo muito quando volta, né? Eu tenho facilidade, assim. Se você der um porradão na parede, o ombro sai, assim. Uhum. Eu tenho essa fraqueza aí, esse calcanhar de Aquiles. E aí é isso, cara. A gente vem fazendo o nosso samba. Agora o Paulinho faleceu, o Alessandro entrou. Isso. Tá tudo redondinho, nós estamos com uma agenda maravilhosa, com tudo funcionando muito bem. O Zeca costuma ter o quê? No... Antigamente a galera dizia, porque nego também fala pra galera, falava que era um show por mês, assim, que fazia. Nunca foi um show por mês. É mais um pouco, né? É mais. Não é mais como era, 10. Teve um período em São Paulo que a gente fazia 4 por noite. Isso, três não é por noite. Por que ele não é mais? Ele tem um cara que tem oferta. Entendeu? Tem, mas tá. Mas ele acha melhor não correr mais tanto. Entendi. Então a gente faz 4, 5. Às vezes faz uma sexta e sábado, aí para uma semana, depois faz mais 2, faz mais 1. Legal. Mas essa, tá legal. E também não existe o menor tipo de problema nem de cobrança, entendeu? Zé, que é um cara, você fala, ó, não vou porque eu tenho. Ó, vai ter show? Vai. Pô, tem 3 shows ali. Desculpa, eu posso ir lá fazer? Você bota um sub. Nunca reclamou. E no período da pandemia, vale a pena registrar aqui, assim, o escritório foi muito fiel, assim, o escritório ajudou a gente, cara. Tinha um dinheirinho... Pagou um show por mês. Por mês. Se tivesse um show por mês. Tinha um dinheirinho por mês. E era tabela lá? Que, não, é mais. Mais que a tabela? É. Aí tinha, a gente vai entrar nesse assunto. Aí tinha todo mês tinha, cara. Um garantido, assim. Um mês, um show. E aí, quando nós fomos fazer a reunião para ver como é que a gente ia devolver, eles falaram que não precisava. Então, assim, isso vale 2 anos, 20 e 21. Vale a pena deixar registrado e que sirva de exemplo. Que sirva de exemplo. E nós somos o quê? Umas 26 pessoas. Mas... Exatamente. Inclusive os que não estão atuando mais. Inclusive os que não estão atuando. Que ainda que recebem. Tem nossos amigos, quando eles não estão no show, porque com essa ninguém, coisa... ninguém foi embora. Recebe o que... Recebe mesmo tocar. Assim. Com essa da pandemia, cara. Com essa da pandemia, houve quase a que gente um... teve uma foi obrigado a reduzir. Uma formatada porque as passagens subiram demais, hospedagens. Agora a gente montou um esquema reduzido. Ninguém sair, e houve uma intenção. E houve uma intenção de poupar, na verdade, naquela ocasião, os mais velhos, assim, né? Claro. Os que poderiam estar mais expostos, né? E ainda assim. Todo mundo recebendo, mesmo em casa. Ah, isso é muito bacana, cara. Ver, assim, primeiro de tudo, já só do fato, assim, de você ver o Zeca com a grandeza que tem, um artista a nível mundial, uhum. valorizando a sua equipe, valorizando a sua banda, né? Aqui tá cheio. Sim. Pô, pagando uma tabela e meia. Sim. Aí você pega artistas do pagode, grandes também, com cachê... Igual ou até maior do que o do Zeca, pagando R$400 pro músico. É. R$500 pro músico. Por que vocês acham? Essa relação, por que acontece? Começou a acontecer muito... isso na música, gente? Me explica. Cara, onde é que foi que a gente começou a se ferrar? O cara que ele tá na evidência, ele acaba que ele gera um emprego para todo mundo. Mas sim, essa questão de você ter um mínimo, a tabela regulava um mínimo, não é o máximo. É o mínimo. Entendeu? O Chico Buarque pagava 3. O Chico pagava 3 tabelas? 3 tabelas. Foda. Entendeu? O Gonzaguinha fazia cooperativa. Explica isso aí, a galera fala muito sobre isso. É o Jota Moraes, Paulo Maranhão, Ari Piazzarolo, ele tinha um conjunto que era um quinteto, assim. Uhum. Ele tirava uma parte e rachava o resto, cara. Eu não sei se chegava a ser 50%. Acho era sócios. 50%, o resto ele dividia. Podia dar 10 mil, 100 mil, era a mesma coisa. E eu acho também, irmão. Acho que é o único cara que fez isso. Acho que eu também acho. Na história. Acho que, assim, na verdade, hoje. Então, só para fechar. Claro, então, essa questão de ter uma tabela regulava exatamente isso. Entendeu? Não era para você cobrar mais, era para te garantir pelo menos uma coisa, né, que você já sabia que podia. Aí começaram a não pagar por um monte de... Tinha gente que não tinha cachê mesmo para isso e tal. Mas aí o pessoal esqueceu dessa...
Parece que foi combinado, parece que a galera chegou assim, ó, músico merece ganhar tanto, vamos acabar com essa porra de tabela. Não, que a gente não tem organização nem eles pra isso. Nem as gravadoras, os escritórios. Não, gravadora é outra. Fala, a gente só vai pagar isso aqui pro músico. Mas a gravadora nunca pagou show, sempre quem pagou show foi o artista. A gravadora pagava show de lançamento e gravação. Entendeu? Show nunca foi a gravadora que pagou. É, alguém começou com isso, né? De pagar tão mal assim. Eu acho também que a gente tem que saber quem. Esses eu acho assim, acho que precisa ter um critério mesmo de proporcionalidade, né, cara? Eu acho que esses casos que a gente usou como exemplo aqui, o Zeca, Chico, Gonzaguinha, esses caras, eu acho que eles... Assim, Beth nunca deixou de pagar uma tabela. Nesses casos, verdade. A música, ela era soberana. A música era a grande... Protagonista. É, protagonista total, assim, né? Agora, eu acho que um espetáculo, ele envolve outras coisas que, infelizmente, disputa o lugar com a música. Então, assim, você vai num evento hoje, ele te oferece um monte de coisa, assim. Sem pirotecnia, é uma infra toda que, na verdade... Um monte de pra que isso? Enfim. Que, na verdade, num show do Zeca não vai ter. E aí o negócio é legal. Um show da Beth nunca teve. Só reclama do nosso cachê. O pessoal só reclama do cachê do... E aí, no final das contas, a música deixou de ser, de fato, assim, né? Ela ainda... Beleza, ainda move, mas não é mais a... somente a música, porque os caras, pô, imagina, o Zeca chega pra cantar, meu irmão, é a música que tá em jogo, o Chico, a Beth, quando chegava e tal pra cantar, era a música que tava em primeiro plano sempre, né? Agora tu vai num evento, meu chapa, tiver uma roda gigante atrás de você rodando, porque tem um parque de diversões que faz parte do mesmo complexo e tal, enfim, e tem toda uma coisa que acaba dividindo, eu acho, e assim, o músico acaba sendo desvalorizado já. Tem outras coisas em jogo, né? Tem outras coisas. Entendeu? Independente do artista, um cara que chega do lado dele e fala, pô... Cara, olha só, me desculpa, mas eu acho que isso não é justificativa, não, porque, vamos lá, está falando o quê? Hoje o cachê do Zeca é o quê? 100, 150 mil? Não sei se é tudo isso. A gente não tem esse... É, beleza, mas... Assim, bom, pelo menos é o que eu penso, que eu acho, deve estar nessa faixa aí, cento e pouco, 200. Pagar uma tabela para sua equipe, para seus músicos. Tem artista, independente disso, pode ter, mano, 1000 pessoas com melancia na cabeça, roda gigante, disco voador, que o cachê desses artistas é o mesmo valor. Tem artista... Que ganha cento e poucos mil. Não vai deixar de ganhar mais. Exato, ganhar e tá mais pagando. Pelo que tem. Exato, e tá pagando. É isso que eu tô falando. E tá pagando 300, 400 reais pra um músico. Aí o pessoal fala, aí faz aquela. Faz uma porrada de show, né? Muitos shows, um monte. Mas não adianta. E aí, cara, então, aí. Saca? Não é? É complicado também, porque assim, a gente pode pensar assim, pô, Hercula, mas naquela época lá e tal, tinham menos músicos, hoje todo mundo quer ser músico e tal, não sei o quê. É um assunto meio delicado, mas eu acho que isso naquela época também tinha bastante também, não, cara. Mas não é a competição. Não é, pô. Essas coisas, é assim, eu tô te falando, é muito da questão da organizacional. Organização. Não sei na nem falar isso. Profissão. Sim. Não sei nem a falar gente nunca foi coeso nas atitudes. É verdade. Sempre foi individualizado, pra caramba, a pessoa pensa em si e tal. E quando se tem esse tipo de resolução, afeta todo mundo. Sim. Quem toca muito, quem toca pouco, não adianta. Quem tá tocando em algum lugar, quem não tá. Sim, tem razão. É, porque a partir do momento que você faz isso e vai ter gente pra ir. Mas o que faz isso não é a quantidade de músico, é a falta de visão. Entendi. Não é a quantidade de músico, porque competitividade sempre teve. Sempre teve. Em qualquer área, né? Eu acho. O Márcio Vanderlei falou uma agora coisa. Agora aquele negócio, as pessoas se às vezes se colocam naquela, mas eu preciso. Isso. Usa isso como argumento, né? Porque não tem o quê? O mínimo. A tabela é o quê? O mínimo. É o que sempre teve. É isso aí. Mas a galera sempre gostou de desmoralizar a ordem dos músicos, né? A galera sempre... Ah,
Cara, eu vou dar a minha opinião, assim, eu posso, mas, posso se, parecer... Se o nosso sindicato, se a gente tivesse, fosse coeso e consciente, não precisava ter ordem. Nos outros lugares do mundo só tem sindicato. É, é. Mas não tem, nunca teve, mas um sindicato de músicos. Teve, teve um com o Aquiles, mas do MPB4, não, foi, tem, né? Foi presidente, tem. O Aquiles, agora tava, teve uma, o Theo... O Cláudio Jorge, teve, é... O Cláudio já foi da diretoria. O Cláudio Jorge foi da diretoria também. O Aquiles do MPB4 foi presidente do sindicato. Acho que o Vitor também, que é soprista lá do Martim. Foi, do Martim. Também. Que o que aconteceu com a ordem foi, na minha opinião, foi o seguinte, assim... Muito, tudo muito bonito no papel. Uhum. Garantia assim mesmo o mínimo, a tabela, para quem tava ali em dia e tal. Só que, para mim, eles cobravam as pessoas... Mas quem fez a tabela não foi a ordem, foi o sindicato. Foi o sindicato. Mas aí a ordem meio que, como é a ordem, acho que ela meio que era obrigatória e tal. Não, ela libera... não, a ordem tinha uma taxa para liberação de espetáculo. Você tinha que liberar na... na ordem dos músicos. Então não servia para nada a ordem. Aquela folha amarela que a folha amarela. A ordem não servia para nada, então. Não, teoricamente seria um órgão de classe, como tem a ordem dos advogados, a ordem dos teoricamente. CRM, né? De engenharia. Também tem umas coisas assim que acabam não chegando ao conhecimento como deveria para o próprio músico, né? Pô, a ordem, assim, tem uns convênios, por exemplo, com plano de saúde, tem negócio de consultório dentário, tem um estúdio para você gravar, tem uma sede como se fosse uma espécie de um clube. É uma sede campestre, né? É, tem umas coisas assim. Tu sabia disso, meu chapa? Que tem essa situação? Não, isso aí, tudo eu não sabia. É, exatamente. Mas para mim, eles que tinham a tabela, eu não sabia que tinha sido o sindicato. Tem aposentadoria. O sindicato tem não sabia que tinha convênio de aposentadoria. Sim. É, você pagando o ali... O problema é que aí tem aquele movimento. Tem aquele levante, aí começa. Depois fica tudo na mesma. É por isso que o que acontece também é... Então, aí é complicado. Minha opinião, pô, assim... A minha opinião, eu acho que esse lance também de a gente não ter a ordem e tal, etc e tal, foi muito daquela coisa que o Gil também falou. Ah, a música é arte... Qualquer um pode expressar e tal. Beleza, qualquer um pode expressar, é arte, obviamente, mas eu acho que quando você se torna profissional, por exemplo, um médico, ele vai para operar, ele tem que ter um conhecimento. Um músico profissional, ele tem que ter também um conhecimento. CRM, tem um órgão regulador. Exato. Não só, obviamente, não só teórico. Mas a ideia da hora inicial, eu acho que era essa. É, não só teórico, músico, na minha opinião. Não só teórico. Obviamente que, assim, eu acho que essa vivência de samba de roda, roda de choro... Não, mas acho tinha. Isso dá muita experiência. Mas tinha músico clássico e músico profissional. Você fazia uma prova lá na ordem. Uhum. Mesmo, né? Você podia ficar com a carteira de músico prático um ano. Certo. Aí não precisava saber ler, aí ia lá, renovava e tal. Até que você pegava uma carteira definitiva. Aí você não tinha que trocar. Entendeu? E tinha diferença? Tinha prova... O músico amador ganhava menos? Não. Não? Não. De pagamento, não. Então, aí começa a entrar os preguiçosos, né? Uma vez. Não, desculpa. Gente, eu sei que existe o dom, existe o ouvido, tudo isso e tal. Blá, blá, blá. Mas, pô, velho, quando você sabe o que você tá fazendo, é tão libertador, né? Quando você estuda, que você sabe o porquê aquilo ali acontece. É, mas saca? Eu acho que essa colocação do Gil, ela se dá porque tem gente que é artista que abrange de uma tal forma. Você nunca viu o cara, mas a obra dele aparece e pronto, desponta, entendeu? É verdade. Essa livre manifestação tem que acontecer, né? Ninguém, esses caras todos desse patrimônio imaterial, mas ninguém sabia nada disso. Uhum. Então, acho que ele quis se referir se referiu dessa forma a essa questão da coisa popular, uhum, né? Que acontece dessa forma. Mas se tornou popular demais, né? É. Que aí você... Não, é porque raro aí... na mão, né? É raro, pô. Porque aí, por exemplo, você vê... Não, mas aí... Casa de show, bar do Zeca, bar da Alcione, bar de mais não sei o quê. Pô, paga R$1.500 pra banda inteira. Uma banda com 10 pessoas, pô. Eles tabelaram o preço. Não tô falando artista, tô falando assim, os grupos que estão ali, né, sem de grande, sem ser grande expressão. Uhum. Mas até os de grande expressão também não ganham.
Aí popularizou demais, né? Eu acho, né? Quando você fala assim, não, isso aqui é livre, qualquer um pode exercer essa profissão. Sim, aí não, é, entendeu? Falando, a arte, tudo bem. Mas o que falta você parar numa praça e tocar e tal. Exatamente a conscientização desse conjunto de coisas que envolve ser profissional. São os próprios músicos, então. Não é só então, tocar. Que tem que... Não é só eu tocar. Acho, né? Eu também, eu tô com vocês. É a questão mais assim dos músicos mesmo se organizarem e tal. Falar, rapaziada, a gente só sai de casa agora se pagar a tabela. Eu acho que... Não sai, não faz isso que você vai ficar sozinho em casa. Eu acho que tá mudando. Já aconteceu, cara. Eu tô te falando. Quando acabou o período, a gente fez uma... Quando acabou o período? É, é quando tava na iminência de acabar, as coisas. Rapidinho, Paulão, só pra galera entender o que é período. Rapaziada, antigamente gravava... Assim, explica aí, Paulão. Era convidado pra gravar. Fui lá gravar no primeiro disco do Zeca. Chamada mínima era de uma hora mais dois períodos de 45 minutos. Se você fosse tocar um acorde, você tinha que ganhar esses três períodos. Introdução, vai fazer uma introdução. Está escrita? Três períodos. Se não está escrita, eram 10 períodos. Se você tivesse que improvisar... Aí você conta com a criatividade do músico. Ah, e o cara valoriza isso. Então, isso. Então, o primeiro período de uma hora e subsequente 45 minutos. Então, se você ficasse o dia inteiro gravando, a primeira hora, a cada 45 minutos, era um período a mais. Você ia ganhando. E tinha um arregimentador que marcava o tempo de todo mundo. Quem entrou cedo, quem não entrou, a hora que chegava, a hora que saía. Né? De noite, adicional noturno, 20%. De adicional de insalubridade, isso é um pouco... Porque está trabalhando de 9, de 21 horas em diante. Né? Então era isso, cara. Se você, seja, se gravava... você demorasse 10 dias gravando, de 9 às 3, aí você ia ter 6 períodos. 6. Primeiro de uma hora e subsequente de 45. E era tipo assim. Uma grana. Era. Como eu acho que eu poderia dizer isso hoje? Deveria ser uns R$200, R$250 por hora, por aí. Por hora. É. Eu calculo mais ou menos por aí. Uhum. Posso estar errado para mais ou para pouco, mas era por perto, assim. Era uma grana. Legal. É uma grana. Aí, porra, era legal. Hoje é por faixa. Conclusão, é. Aí, conclusão. Fizemos várias reuniões com o sindicato. Aí ele falou assim, o que, que você... Pô, resolve logo aí que eu tenho que ir pro sítio. Sexta-feira, gente... Ao seu... O cara puxou o revólver para o Alceu, porque resolveu fazer piquete. Para o Alceu Maia? Sim, pergunta ele. Caralho. Porque tinha, a gente resolveu fazer os piquetes para tentar convencer as pessoas a não gravarem. Fora do no pacote. Que se ninguém gravasse, o nego pagava o período, não tinha gravação. Ia chegar uma hora que... Pô, teve uma greve. Teve. Teve, mas teve nego que furou. Foi gravar em São Paulo. A tabela de São Paulo era menor do que a do Rio, por causa disso que o Wilson Sandro, presidente do Sindicato de São Paulo lá na época, não apoiou. Aí nego foi gravar em São Paulo. Depois, quando aumentou a tabela aqui, aí teve aumento de tabela aqui e lá não aumentaram. A tabela de São Paulo era menor do que a do Rio. Porque a ordem é regional, ela não é nacional. Uhum. Ordem do músico de Belém do Pará é um, do Rio de Janeiro é outro, de São Paulo é outro, de Belo Horizonte é outro. Não é uma coisa só, né? Então, teve isso. Teve nego que foi gravar de madrugada, teve nego que foi gravar em outro lugar. E teve gente até que nem precisava ter ido gravar. É o que filosoficamente eu não concordava, né? É, se naquela época nego não comprou a ideia, agora acho que também não, agora não piorou. Porque... todas as pessoas que estavam... colocando e discutindo esse tema e levando nesse nível de seriedade, sabia que nunca mais vai voltar, cara. Entendeu? Nunca mais voltar. Aí começa aquela, mas tem um músico fora de série que vai ganhar sempre quanto quer, mas não. Quem sabe que tem um cara que toca mais do que eu, sou eu que estou ali no lugar. Quem vai lá pagar e vai ver, não sabe, não. É verdade. É o argumento deles. Entendeu? É. Se você passar mal do... Um dia antes do show, não tem que chamar outro? É. Quem vai lá pagar o ingresso sabe que o cara toca mais ou toca menos? Não sabe. 10 pessoas que são teus fãs vão saber.
Mas se tiver 10 mil pessoas, o cara acertar lá. Mas então, mas isso aí, assim, isso aí é muito cultural. O que vai acontecer? Nego vai chamar o cara que é mais barato, porra. É. Verdade. Precisa ser um gênio pra tocar um samba, não, cara. Não, verdade. Mas assim, ó, é muito cultural também, é muito da nossa cultura valorizar mais o cantor do que os músicos. Eu digo isso, isso é, o público mesmo. É muito cultural. Por exemplo, você pega lá fora, né, conjuntos, por exemplo, como Guns N' Roses, por exemplo. Se você falar de Guns e não falar do Slash, você vê, ele tem tanta importância quanto o Axl Rose. Então eu acho que é muito cultural, acho que os programas, tanto o Café Lá em Casa do Nelson, o Hercula Cash agora que a gente está começando, acho que é importante isso também, porque cada vez mais a gente vai trazendo os músicos, saca? Pra mostrar, porque é cultural, é isso que você falou, às vezes o cara não se importa de colocar um... É importante tocar no assunto, porque, por exemplo, eu tô te falando, a gente está num momento com o Zeca bom em relação às outras coisas que estão acontecendo. Uhum. É, mas amanhã a gente pode não estar. A gente vai voltar para isso que a gente está falando. Ah. Entendeu? Então, a atitude, quando ela é individualizada, é sempre perigosa. Tem que ser uma coisa de conscientização mesmo. Conscientização. Todo mundo tem que achar que realmente é isso para ir começar a pleitear como um todo, como categoria. Individualmente não acontece nada. Ah. Eu já vou fazer 65 anos. Já tenho 47 de carteira. Tempo pra caralho. Mais do que eu tenho de vida. Os 76. Então, a minha carteira definitiva, né? Que ainda tinha uma. Aquela provisória. Uhum. Ainda tinha, foi um pouquinho antes. 75. É, cara, assim, então, a gente. Então, quer dizer. A minha experiência de, dentro da profissão e de vida, eu nunca vi um movimento assim que seja sem ter com a sensação, a discussão muito grande em cima do assunto, e conversa, e chamar as partes interessadas para conversar. Se uma pessoa for chamar, vai ser mandado embora e vai botar outro. Então, isso se tornou, cara, esse livre comércio, vamos dizer, né? Se tornou bizarro, assim. Você vê que, sim, por exemplo, o cara pensa assim, né? Pô, vou entrar no YouTube aqui, vou aprender meia dúzia de acordes e vou para a noite tocar para ganhar 100. Uhum. Porque aí ele pega 100, ele pega 20 shows no mês, a 100 reais, ele já tá ganhando melhor que muita gente, já tá ganhando mais de um salário mínimo. Yeah. Então o cara acaba indo e aí tem gente que vai pagar por isso. Uhum. Casa noturna, por que eu não toco mais? Toco. Só lá, quer vir tocar? Quero. É tanto. Não quero ser, pode ganhar 1 milhão de covers, só quero isso aí que eu te pedi. Acabou. Me instituir uma norma pra mim, porque não, a bola nas costas é só quando dá bom pra caramba, ninguém pensa em pegar um lucro e falar, ó, vou te dar 20% disso aqui pra dividir pra você. Teve uma casa que chamou... Quando é só as cadeiras... Teve uma casa que chamou o Paulão pra... Tu precisa da quantidade de encargo que a mulher queria. Não, tem picho? Tem, senhora. Tem... CPF tem registro, tem firma, tem. Aí eu falei, e aí quanto vai ser? Vai ser 1.500. Fala, tá legal pra cada. Minha banda era 6. Fala, pra cada um, não, pra banda toda. Fala, então você vem aqui, traz esse caderno que tá meu nome, que eu vou te dar 2.000 pra você rasgar na minha frente. Pra você tirar o meu telefone daí. Entendeu? Para não correr o risco de você se enganar, você sabe esse caderno que está meu telefone? Vem aqui que eu vou te dar 2.000 e você vai me rasgar. Pô, entendeu? Quando dá bom, nunca dá bom para gente. Então eu não vou mais. É, só mandar um alô aqui para a galera aqui que está falando. Gente, tem horas no podcast que a gente cria um debate. Uhum. Entendeu? Então acaba que todo mundo fala junto ao mesmo tempo. É normal. Não tem jeito. Isso aqui que a gente tá falando é um assunto muito sério. Mas a gente começou o programa leve, ainda tá leve, mas é um assunto... Até que nós estamos nos atropelando tanto assim. Não tá, não. Mas tem gente falando aqui. Mas... É porque não tá entendendo o que a gente Porque tá é um assunto sério. A gente tá aqui, porra, com... É muito específico também. É muito específico, né? O Paulão, Sete Cordas, porra,
É sério que a gente está falando sobre o cachê do músico, sobre a valorização do músico. Então, assim, é um debate, né? Você acabou se tornando agora esse pedaço do podcast, acabou se tornando um debate. E aí a gente tem as nossas opiniões a respeito disso. Eu tô contigo, continuo achando que, como antigamente tinha o mínimo, hoje não existe mais não, isso. Quer dizer... Não existe porque as pessoas não pagam, mas não a tabela está aqui no meu telefone. Se você quiser ver, eu te mostro. Ah. É do sindicato dos músicos. Inclusive corrigida, né? É, porque... corrigida, tudo. Só que... Ela tem correção. É. Mas são poucos que pagam. É, não, pô. Exatamente. E não é por ganhar pouco, assim, né? Ela poderia servir até para jogar um pouco para cima as coisas, né? Porque, né? Mas é muita coisa. Muito distante o que seria um cachê legal para você ensaiar, viajar, verdade. Entendeu? Trabalhar. Então, isso só, na minha opinião, só muda com muita discussão em cima, por quanto categoria. Individualmente, não adianta. Individual não vale. Pode tocar para chuchu, que aí o cara vai chegar, o cara não vai conseguir te pagar. E vai fazer isso, vai botar um cara que toca menos que você individualmente, mas você vai tocar dentro de um conjunto, de uma proposta coletiva. De um conceito. E quando o Paulão fala que não precisa ser um gênio para tocar samba, não é o que você não tem que estudar, não. Não. Porque tem cara, teve alguém aqui, porque, gente, olha só, independente de você estar assistindo ou não, a minha opinião é uma, né? Porque você tá na minha audiência aqui que eu vou te tratar como um dondoquinha, não. Se você falar merda, você vai ouvir merda. Não, então, quando ele fala de ser gênio... Pode passar pra mim que eu respondo. Então, quando ele fala de... Ah, não precisa ser gênio pra tocar samba, não é que você não tem que estudar. Que você não, tem... não. Ele tá não. querendo dizer o seguinte. Que pro contratante... Tanto faz. Sim. Pra música, não. Pra música, você já acorda devendo. Exatamente. Pra música. Você precisa ser foda, assim, estudar seu instrumento. Exatamente. Aprender a tocar em conjunto. E fazendo tudo isso aí que você tá falando, ainda vai passar um perrengue pra arrumar um cachê bom. Ainda vai passar um perrengue pra arrumar um cachê bom. Que quem sabe mais vai ter preferência na hora da escolha. Tu abandona o instrumento um dia, ele te abandona uma semana. Exatamente. Agora aqui, Alessandro, vamos falar um pouquinho também, já daqui a uns minutos a gente vai ter que encerrar. Vamos falar um pouquinho sobre a música instrumental, cara. É dificuldade, assim. Eu vou falar até de mim, assim. Eu meio que abandonei a música instrumental por causa de... Porque é muito, assim... muito nichado demais, assim, pra você conseguir ganhar uma prata, assim, legal, assim, com instrumental, né? É restrito, né? É restrito. Como que é, assim, realmente... músico instrumentista hoje que vive do instrumental no Brasil, ele vive de quê? Como que é isso? Então, irmão, isso, na verdade, na minha opinião, ganhou uma melhora, assim, né? Depois de alguns movimentos que aconteceram, né? Não só no Rio, mas em outros estados também, né? Por exemplo, o Clube do Choro de Brasília, né, Paulo? Para mim é o melhor exemplo de escola de música popular. Formou muitos músicos, sabe? Inclusive que trabalham com a gente hoje. O Rafael dos Anjos, por exemplo, é uma cria do Clube do Choro. O Márcio Marinho e entre outros. Rogério Caetano. Hamilton de Holanda. Fernando César. Isso, na verdade, aumentou esse movimento da música instrumental. A gente fala da música instrumental, acaba puxando um pouco isso... Pro choro, que é a nossa área de atuação, né? Uhum. Mas a música instrumental, ela envolve, enfim, muitos outros gêneros, né? A gente acaba falando um pouco mais... Marco Pereira, Romero Lubambo... A gente fala um pouco mais do choro, porque é aquilo que a gente... Da onde a gente passou, a gente saiu, né? Mas esse movimento do Clube do Choro de Brasília e alguns outros estados que também... Tem no Rio também agora o seu movimento. A escola Portátil. Eu ia chegar exatamente na Escola Portátil. A Escola Portátil também é um movimento que formou, cara, muitos... vem formando, né? Muitos instrumentistas, né? Então, eu me lembro que teve uma época, assim, que eu achava que o Sete Cordas tinha caído um pouco, por exemplo, em extinção. E aí, depois desse movimento da Escola Portátil, de outros movimentos ali do surgimento de novos regionais ali, né? Acabou que revitalizou um pouco, sabe? Alguns instrumentos, especificamente falando, como o exemplo do Sete Cordas, né? Então, ainda é, sim,
uma fatia pequena em relação à música cantada de uma forma geral, como a gente falou aqui antes. Mas eu acho que está ganhando espaço. E eu acho assim, que a gente tem algumas peças que ajudaram muito isso a acontecer. Uma que eu considero é o Hamilton de Holanda, né, irmão? É, o Hamilton, na verdade, colocou de fato o instrumento e a música instrumental num lugar, e sobretudo o choro, num lugar de mais destaque, né, irmão? Então, assim como... É o Hamilton, o Yamadu, né? Exatamente. Eu falei do Hamilton aqui, mas enfim, a gente Porque é mais o choro, né? Alguns, né? Quando eu vi lá no... teve uma gravação. Mas eu digo que eu assim, Alessandro. O Hamilton, o Chico, o Ivan Lins, em algum DVD, não sei se foi do Diogo Nogueira, uma música que o. Enfim, eu sei que quando eu vi esses cantores, compositores e o Hamilton ali, eu falei, pô, que maneiro, pô, que a música maneiro. Instrumental tem um instrumentista ali representando. Né, representando, defendendo, sabe? Tá. Entendeu? Então, assim. Ainda é, como a gente está falando, assim, realmente restrito. Questão de monetização. Você queria levantar? Que é a minha pergunta, assim. Na verdade, os assim... Os meios que a gente tem hoje, que a gente consegue monetizar com a música instrumental. Por exemplo, eu trabalhei durante muito tempo com essa dupla, né? Que eu te falei, o Zé da Velha e o Silvério Pontes. E o Silvério é um cara que, apesar de ele fazer outros trabalhos e tudo, mas ele se dedicou exclusivamente ao choro, né? Então, o Silvério e o Zé, eles, durante um período... Ele conseguiu realmente, assim, eu não sei a fundo, com riqueza de detalhes, como é que é a questão do recebimento dele, de onde vem e se ele faz outros trabalhos de fato. Mas eu que acompanhei, vi que, na verdade, o choro deu um retorno a ele, sim, né? Que ele conseguiu viver dignamente lá com os trabalhos que ele fazia com o Zé da Velha e tudo, né? E a gente, pô, trabalhou com ele, a gente conseguia, assim, né? Tinha um mercado que... valorizava ali o trabalho deles, né? Podia não valorizar o quanto eles valem, né? O tamanho deles como outros instrumentistas, mas tinha, a gente trabalhou muito assim pelo Brasil e fora dele, sabe? Então eu acho que é também uma coisa também da dedicação de cada um, né? Quando o cara tem assim essa proposta, né? Essa intenção, a gente vê músicos assim que se dedicam exclusivamente ao choro, assim. Eu acho que a música instrumental ela não é tão prestigiada. Ela não é ouvida aqui. Ela não é ouvida. Não chega, né? Como é que a pessoa pode gostar se não... Como é que a pessoa pode gostar do Radamés? Esse cara nunca ouviu uma música do Radamés. Não chega, né? Não toca o Tom Jobim. Eu acho um quadrilátero assim, de apoio da música brasileira. Vila Lobos, Radamés em Atre. Pixinguinha. Tom Jobim, tu tá bem? Para, se você souber desses quatro caras aqui. Se tiver você passado vai desaguar por eles, na música, né? Na música que se faz hoje, com muito. Nossa. Você vai perceber. Nossa, entendeu? Falou tudo. Falou tudo. Eu acho esse quadrilátero aí. Entendeu? Então, mas aí como é que faz? Porque se a gente não ouve, cara. Tem que ter, tinha que ter programas de massificação de música instrumental. A única lugar que você consegue ver uma coisa instrumental é na EBC, que é a antiga TVE, que virou a EBC, que eu espero que passe por uma reestruturação agora, porque é um órgão federal e está tendo mudança de governo. Eu acredito que vai passar por uma reestruturação. Legal. Mas você liga a Globo, você não vê ninguém, cara. Vê o Ricardo Silveira, por exemplo, que é um monstro tocando. Você vê ele tocando só com o João Bosco. Só com o João Bosco. Não toca, cara. Todo mundo com trabalho pronto, Nelson Faria. Eu não vou nem enumerar para não esquecer ninguém. É tanto músico de... É tanta gente. De alto gabarito que a gente tem. Muitos, muitos mesmo, muitos. Que, porra, era só ter o espaço para nego se apresentar. E aí gerar até trabalho, assim, poderia... Aí, tudo bem, aí nego fala, tem uma contrapartida. Não, vou botar minha cara lá na Globo, num horário... A Globo não tem mais um musical. E já se provou que dá certo, né? Você pega assim, por exemplo, o Valdir rodou o mundo com Delicado, pô. Sim. Brasileirinho. Eu acho que o Valdir foi um dos caras que mais ganhou grana com a caixinha de música, pô. Na União. Os amigos falaram que tinha caixinha. Numa feira, né? Numa feira na União Soviética. O cara abria aquela caixinha de música. O cara passando lá com ele. Aí você vai pra outro país, né? O QNG, por exemplo.
Porra, o Kennedy. Quase todo mundo tinha um disco do Kennedy em casa, irmão. O Santana, cara. Vê, Santana, guitarrista. Santana. Nós tínhamos. Assim, programas de rádio, cara, específico. A Rádio Mac ainda tem programa, tem um dia que é só de tango, tem um dia só de música clássica. Ainda tem. Né? Como é que... A pessoa pode escolher, né, que o que ela pode quer optar, ouvir, né, ou não, né? Se... Quando você falava das escolas... Da... Ah, tem uma galera aqui falando. Ó, o mano aqui falou, o Bernardo aqui contribuiu com 10 reais pra nossa cerveja. Beleza. Inclusive, o filho, o Sobral vai fazer mais uma, porque eu já vou mijar de novo. Outra falei, a coisa vai deixar os caras lá. Ó, o Bernardo fez uma pergunta aqui, ó. Sou eu, Bernardo, do Opção Espírito Santo. Não estou defendendo os donos de bares, pois existe muitos casos de mau caratismo. Mas a carga tributária atrapalhou muito pagar bem. Diz ele que é. Sim. Ele nem todos possuem essa condição. Sim, eu só acho que precisa ter uma discussão para ver qual é uma proposta, que não é possível, cara. É. Que não possa melhorar. É verdade. Então compra 10 caixas de cerveja, vende 100 caixas de cerveja, fala os músicos para vocês, compram 10 caixas de cerveja que eu não comprei, eu vou vender primeiro as 10 de vocês. E depois vou vender minhas 90. Tem que ter, cara. Tem que ter um bem bolado, né? Entendeu? Então não põe música, porque quando o cara faz... Não, é isso aí, não põe música, pô. O cara faz um restaurante, vai olhar o fogão lá da industrial dele, se não é 10 conto um fogão daquele que eu tenho lá em casa. Minha mulher tem ateliê de confeitaria. Tem que ter fogão industrial, tem que ter, senão não funciona. Então, aí chegou, vai olhar o microfone, como é que é? O fogão é foda, mas o microfone... O microfone é aquele de videokê, né? Entendeu? Lenox, tá, como é que tá, é Lenox? Legal. Você já se assujeita a isso tudo. E não existe uma contraproposta, cara. Eu acho que poderia ser discutida com as pessoas. É, exatamente. Né? É exatamente. Só isso que eu acho. E, né, a galera também é muito... Porque quando é couvert, que é bom, a gente não, que enche bomba, tudo bem. A gente ganha o couvert e não ganha mais. E quando só toca pra família Madeira, aquelas cadeiras todas lá... Cara, vai juntar as trouxas, pega o ônibus. A minha madeira é boa pra caralho. É, pô. E também eu acho que a galera também é muito imediatista, né? Nego, tipo assim, a gente vê. Nego não pensa no amanhã, no né? Tipo, pô, nossos filhos. Como é? Meu filho, por exemplo, ele tem 11 anos, ele entrou na Vila Lobos agora pra aprender piano. E olha que engraçado. O professor dele foi meu professor, que é o Átila de Carvalho. Abração, Átila, lá de Paracambi, lá. Né, onde eu estudei. Terra da minha avó. É mesmo? Minha avó, Jandira, lá de Paracambi. Maneiro. Paracambi foi... Na Universidade Rural. É, na Rural. Foi muito importante, assim, Paracambi, assim, no meu estudo musical, porque lá é uma cidade bem pacata, calma. E aí eu consegui estudar bastante horas, assim, né? E aí eu conheci o Átila, que era professor da Vila Lobos, mas eu estudava particular com ele. E hoje ele é professor do meu filho. Aí eu falo assim, pô... Que a gente precisa fazer alguma coisa até pra deixar pra essa garotada nova que tá vindo aí, né? Entendeu? Algo de bom, né? E quando você fala que, pô, as escolas, na verdade, ensinavam música, o aluno não precisava ser músico, né? Mas dava pelo menos a opção a ele, né? É, exatamente. Em relação a essa questão. Mas, mas tem uma lei de 2008, que se tornou-se obrigatório. Um ensino de música no Brasil, pô. Porém, é aquilo, é opcional. O aluno não é obrigado a estudar, ele estuda se ele quiser. E na maioria das vezes você não aprende música, é tipo uma recriação. Pega um instrumento ali e blá, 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 blá. É tipo isso. Sem contar esses projetos sociais que acaba tendo, né, que na verdade incentivam bastante. E aliás, você participa, né? Tem um resultado melhor do que se você botar na escola... Aliás, você... Com a questão de ser opcional. Né? Aliás, eu coordeno um projeto de música na Secretaria de Direitos Humanos de Maricá. Ah, legal. Que tem flauta, violino, violão, cavaquinho, percussão, coral. Pô, bacana. Canto, coral, né? E violão. Coloca o chat aí. Que é bem legal. Assim, não, ele não tem um viés como se fosse de Secretaria de Cultura. Ele é mais questão do social.
Mas aparece gente legal e a gente consegue fazer coisas... Em Niterói legal. Também tem o aprendiz lá, sabe? Que inclusive é coordenado pelo Carino também. Sim. Enfim, que é esse amigo nosso. Então tem, assim, uns projetos de fato acontecendo, né? Que incentivo pelo menos gente, chega. Gente, vocês são sinistros, né? Que se até agora vocês não foram no banheiro, eu já tô querendo no banheiro de novo. Ô, Sobral, quer fazer mais uma pergunta, não? Aí, ó. Ele já tá mandando sub pro apresentador. Ele já tá mandando já sub. Ele vai mandar sub no pagode dele. Ah, não, vai te mandar, não, meu mas velho. Vou te falar, mas não tem como, mano. Aqui vai rápido. Tá fluindo bem, né? O papo, não, mas tá bem legal, cara. Procurando sim, falar cara. De forma clara. Assim. Não, que teve um Zé Mané aqui que ficou falando porque falou bobeira aqui, mas a gente já dá logo na goela logo, entendeu? Não, que mas é que assim, a gente não tá pra agradar ninguém, as não. Pessoas, e as pessoas podem também ter opinião diferente, não precisa ter a nossa. Né? A gente tá falando só da nossa vivência. É, exatamente. Nada que eu falei aqui é coisa que, do meu imaginário, é tudo coisas que eu já passei. Hã? Ah, é? Botar a galera pra assinar. Não, mas a gente ainda vai fazer mais um, pelo menos uns 15, 20 minutinhos ainda, pô, de programa. Não, o Gabriel não tá aí, filho. Deixa, a casa é nossa. A casa é nossa. Vambora, a gente vai pro mesmo canto. É... Cara, aqui, o negócio aqui é o seguinte, ó. Esse cavaquinho aqui, que é o cavaco do programa oficial. A gente tá decidindo o que a gente vai fazer com esse cavaco aqui ainda um dia, não sei. Sorteio. Eu tô achando que vai ficar pra mim, né? Não sei, bom, vamos ver. Você acha que vai ficar? Eu acho que vai. Isso aqui é um cavaquinho... O primeiro... Um dos primeiros modelos da minha marca que a gente fez. Cavaquinho de marupá com embuia. Hercula, que ainda era adesivo ainda na logo. Que maneiro. A grana tava... Não dava nada pra colocar, né? Marcada ainda. Então a gente botava um adesivinho pra ficar barato pra galera também, né? Uhum. E aí, cara... Tá aqui todo mundo, Mauro Diniz, Alceu Maia, ixi, todo mundo que tá passando aqui. O Henrique Casas e a Nilce, eles só esqueceram de colocar a data, né? Que tem que datar também, mas não tem problema não. A gente ainda vai encontrar com eles ainda pra... Que maravilha, hein? Enquanto vocês assinam, eu vou no banheiro. Ai! Rapaz, o Paulão queria ter a bexiga que o Paulão tem, até agora não foi. Bexigão, né? É, bexigão, já fui duas vezes, mano. Tá o meu aqui, o meu nome aqui, perto do Alceu e do Mauro, pra ver se eu pego um pedaço, do, né, um pouquinho dessa. Ô, Paulão, aproveita aí. Queria mandar um abraço pra alguém? Ah, eu queria mandar um abraço a todos os ouvintes. Cadu? Ah, pô, Cadu é o nosso produtor favorito, nosso. Vai ser para sempre, né, Cadu? A Nilce tá por aí ainda. Nilce tá por aí também. A Nilce é muito especial, cara. Nilce, eu tive a alegria de fazer a direção musical de um espetáculo com o Hermínio Belo dos Carvalho chamado Samba é Minha Nobreza, que Nilce participava brilhantemente. Nilce tinha recém-chegado do Japão e era um mais de 50 músicas, a Nilce foi, aprendeu tudo em menos de uma semana, assim. E quebrou o nosso galhão. Ela ficou no lugar da Tereza Cristina. Né? E arrebentou. Aí tocava, cantava. Foi uma alegria. Ficamos 3 meses nesse espetáculo, de segunda a sexta. E foi muito bom. Revê-la, né? Porque eu curtia ela no primeiro disco dela, Choro de Menina e tal, mas... Vi ela algumas vezes tocando e tal, mas a gente não tinha amizade. Fomos fazer amizade nesse período e foi muito bom. Fazemos muita coisa juntos. Beijo, Nilce. Quebrou uma pedrinha também, né, Paulo? Para muitas instrumentistas que vieram depois, né? Ah, é verdade. Oh. Porque ela foi uma... Colocou a data? Coloquei. Beleza. Dia 22. Hoje é 2-2, 2 patins na lagoa. É. Que hora que eu tô usando? Achar um canto aí, Paulo. Um programa. Não, mas é isso, pô. Tá bom pra caramba. Vou escrever, hein? Não, isso ainda vai... Ixi, ainda vi muita gente aí. Arrasou.
Arrasou, pô. Esquece, a caligrafia. Uhum. Aí, ó. Tá aí, ó. Tamo aí. Eternizamos, hein? Esse produto aí é mais pesado, hein? A gente falou pra caramba, já vão tocar. É. Uma coisa que eu sei, deixa eu ver. Canta um pagode. Um pagodinho? deixa eu ver. Faz o. Ah. Olha lá. Pode ir? Você faz o teminha. Thank you.
som que ficou lá, né? É mesmo? Boa, né? Vamos, garoto. Vamos pra caramba. Essa música se tornou assim a Disney dos instrumentistas. Tá, né, maluco. Um parque de diversões, todo, né? Todo mundo gosta de solar isso aí. Exatamente. É. Cara, muito maneiro. A gente tava, velho, até falando daquele vídeo que você comentou. Que você... É, foi ali que eu te conheci, cara. Cara, um vídeo que a gente, pô, fazia. É um projeto que o Marcelinho Moreira, meu irmão Marcelinho Moreira, e o Cláudio Jorge, outro irmão. Eles faziam um projeto lá no Rena, aos domingos, que tinha uma roda de samba que rolava, enfim. E, cara, é muito legal. E tinha uma vibe instrumental também. Acho que o Rogerinho também fazia parte, não sei se da organização do negócio. Cara, eu acho. O Caetano, não, né? Não, certo, é. Certamente estava. Eu não sei se ele fazia parte da onda, da organização ali do projeto. Eu não me lembro agora. Mas, enfim, estava lá o Rogerinho, o Caetano, Flavinho Miúdo. Miúdo. Tava o Marcelinho, né? Enfim. É, nessa eu acho que tava o Dudu Oliveira, que é meu irmão também. O Luizinho Barcelos estava nesse dia. Esse vídeo tem muito tempo, cara. Esse vídeo, pô, Luizinho, tu, também é uma tu resgatou esse vídeo. 2000 e... Tu resgatou esse 2007, vídeo. 2007, eu acho, 8, por aí. É isso, é mais ou menos dessa época aí, esse vídeo aí. Tu resgatou esse vídeo, negão. Cara, a galera tá se amarrando aqui, bicho. Cara, o Kleber Pereira, quero mandar um alô pra esse cara, mano, porque todo podcast ele tá aqui. Esse cara, ele é muito. Eu posso muito... falar dele bem, porque eu conheço pessoalmente. O Kleber? Yes. Aí, ó, é, cadê ele? Coloca ele aí. Foi ele que teve um AVC, né? É, teve. Ah. Eu tocava um cavaco, mas conhece samba como pouca gente, né? Que legal. É. Favela do Padeirinho. É, do Padeirinho, né? Padeirinho. É, favela é Padeirinho e Jorginho Peçanha. É o cara. Fala do cara... Kleber aí, tu conhece ele pessoalmente? Conheço. Maneiro. Fomos gente boa. Almoçar no mercado municipal, né? Gente muito boa, um cara lutador, estudioso, tá se formando. Ele tá sempre aqui, cara, ao vivo, é... aqui, cara. Pô, tô. Mas vendo... ele sabe tudo de samba, cara. Saca. Ele sabe mais até do que a gente mesmo. Ele sabe mais da tua história do que você mesmo. Às vezes eu fico assim, chapado. Eu falo, pô, cara, mas... Aí fala, mestre Paulão. Aí, às vezes eu mando mensagem, mestre Paulão. Assim, procede. Quando eu sei, eu confirmo. Né? Quando eu não sei, eu falo, pô... O Rodrigo Periquito, Paulo. Periquito! Periquito. É, nossa, a gente Periquito. Dá a melhor qualidade. A Bahia bem representada. Moleque muito maneiro, irmãozaço. E pela esposa dele, que é nossa irmã, Marizélia. É. Rapaziada, não dói não você mandar 10 mil reais aí, tem que pagar o Uber do Felipe. Eu vi. Tem que pagar o Uber do Felipe, tem que pagar as cervejas, o pão de queijo aqui, ó. Eu vi. Vamos tirar esse escorpião do bolso aí, rapaziada. 10 e aí, ó, porra. Eu vi também um comentário ali do Pavarotti, ó. Adriano Pavarotti, um parceiro. Ah, do carro de som da União de Maricá. Tá aí. É, eu acho que tava mais pra... Eu vi ele ali, Adriano Pavarotti. É, tu viu ele? Acho que tava mais pra um dos últimos. Um grande abraço. Ô, Felipe, desce então. Cadê o Pavarotti? O Pavarotti aqui, ó. É. Aí. Que eu produzi uma faixa dele, um single que ele lançou, que a gente gravou. Uhum. E o Paulão é grande amigo também. Maneiro. Do Paulão. E tem um lance lá da escola de samba, né, Paulo? Que ele faz parte também lá. É, qual é o nome da escola lá? Esqueci o nome agora. Unidos de... União de Maricá. União de Maricá. Esse ano eu estou organizando, já organizei a comissão jogadora lá, que a gente vai passar por Caí. Ó, o Felipe falou, Herculano, o próximo cavaco pega ele cru.
Não, mas aqui a gente consegue envernizar ele, mesmo ele já estando pronto, né? Consegue pra proteger. É, sim. Mas ainda tem gente pra caramba pra vir aí, rapaz. Não, é. De repente bota o negócio de uma caneta de outra cor pra poder pegar a lateral dele. Será que o pegar preto... a lateral? Não, vai ter que bota... pegar. É. Já começa com a. Daqui a pouco começa a assinar na escala. É isso, meu. Vai achando um espacinho. O Paulão já assinou aqui, ó. Assinou achei, o nome. Um jeitinho. Aqui, ó. Já tá... Mas assinou de cabeça pra baixo o nome dele. É, mas tá bom, já tá vendo. É isso aí. Aí. Pô, tá. Esquece, filho. Então, agora a próxima tá galera tem que vir na mesma. É, tá crescendo. Acho que eu vou tirar até esse escudozinho aqui pra ter mais espaço. É, achei que já era melhorado. Bom, gente, olha, já. Que maneiro, hein, irmão? Que maneiro, hein, cara? Felizmente está chegando na hora de partida, né? Na verdade, já tá indo pra quase 3 horas de programa, né? É um recorde, né? É porque o papo tá tão bom. Tem tanta coisa pra perguntar ainda, rapaziada. Que... Mas, infelizmente, né? Já estamos chegando na hora de partir, cara. É. Quem mandou? Thiago Lima. Nossa. Mestre Paulão. Mestre Paulão tocou meu pai falecido, Joel, no Caxambi, em um grupo com a violonista Yara. Joel, porra, meu parceiro. Não sabia que o Joel tinha falecido. Daniel Mas Joel é muito minha. Eu, Donatilho, Joel, Marcão, o Clóvis, Yara, o pessoal do Álvares Cabral. Queria achar uma foto. Gente, tem tempo, hein? Pra gente começando a se despedir, qual o conselho que você, Paulão, daria aí pro estudante aí de música, estudante de violão, de cavaquinho, né? O caminho que ele tem que seguir, enfim. Se é fácil, se é difícil. Não, é isso que é aquilo que a gente já conversou no começo, no princípio. Eu acho assim, se você resolver estudar um instrumento, você tem que levar a sério e ter frequência e assiduidade como você tem para as outras matérias, né? É igual português, matemática. Isso serve para qualquer coisa que a gente vai estudar. Se a gente não praticar e não se compenetrar, tirar nosso tempo para dedicar àquela matéria, você não vai conseguir aprender, ter um bom rendimento. A música é exatamente a mesma coisa. E os instrumentos também, né? E depois que você estiver tocando, tá, você achar a música que mais te faz feliz e cair dentro e procurar desvendar os mistérios daquele gênero que você gosta mais, daquele segmento de música que você escolheu tocar, entendeu? Vai tocando, que uma hora você vai chegar à conclusão que você gosta mais de um gênero do que o outro. E toca. Não tem outro jeito. Pô... Bom pra caramba. Aí, e você, Alessandrinho, Alezinho? Eu mandei mandei uma foto aí que eu queria que você visse. Ah, tá. E aí? Aliás, que pode... Não, conselho... Sabe lá, né? Ah, você tá com o seu telefone desligado, tá, né? Eu tô no modo avião. Mandei uma foto aqui pra Mônica. Falei, pô... É que ela tá vendo? Mônica, você não tá assistindo a gente, não. Conselho pô. Que você. Vou mandar pra você. Vou mandar o link aí pra você assistir a gente. Conselho que você daria aí, o Alessandrinho. Alezinho, Chapinha, né? Pra galera que tá. Pro estudante de música, né? Cara, assim, eu acho que estudar é. Assim. Sempre foi, né, cara? O cara pode tirar tudo de você, menos o conhecimento, irmão. Positivo. Em qualquer área, né? E com a música não é diferente, né? Por mais que a gente tenha essa liberdade de expressão que a gente falou aqui, que a gente trocou essa ideia e que as pessoas podem se manifestar artisticamente, mas se você se propõe a fazer isso, trabalhar com isso, enfim, e ser remunerado... fazendo isso assim, pô, é como você falou, né? É libertador, né, Chapa? Você,
você estudar e ter conhecimento. Isso, sobre e para você que se preparar, porque você, de qualquer forma você vai entrar no mercado que você vai ter competitividade. Pô, vai ser cobrado, Paulo. Você vai ser cobrado. É. Então, assim, o meu conselho é esse, é aquele que a gente está defendendo. Aqui, Chapa. Silvio Caldas, Cidinho. Silvio Caldas, aquele seresteiro velho. Eu novinho Silvio aqui. Caldas. É. Eu novinho aqui. Sabe quem é esse aqui? O Hulk. O Hulk, cara, novinho. Caralho, ele era maromba, né? É, meu chave. Rapaz, o judoca. O Hulk, de Hulk, ele tomava umas bombas, né? O apelido de Hulk não é à toa, meu chave. É. Esse é o Márcio, né? O outro é o Maurício. É, exatamente. Isso aqui é o Cidinho de Seis Cordas, Cidinho, o Voltaire. Frequentava a casa do Davi, que eu te falei. Ah, é? Sim, conheci o Cidinho lá. Voltaire, que foi violão do Altamiro. Voltaire, o próprio, né? O Silvio Caldas, Márcio Huck e o Saneto. Saneto, irmão do Voltaire. Irmão do Voltaire. Isso aí foi um show, devia ter, sei lá, uns 11 anos aí, Chapa. Eu fazia... A trinca do Altamiro, durante muito tempo, foi Voltaire, Márcio... E o Saneto. Saneto e a Alacir, mano. Será que um dia o nego vai estar mostrando a foto em algum Deus outro podcast? Pô, tava com os caras, tava com Hercula, com o Paulão, com Chapinha. Pô, daqui a uns anos vai vir até, deve ser, virar outra coisa a foto, deve ser um negócio... Não, já não vai ser foto, vai ser um holograma já, né? Que o nego vai falar, caraca, que os caras... O bagulho é muito louco. Aí foi isso, cara, na verdade... Eu fazia natação no Canto do Rio, esse clube. E aí minha mãe viu o Silvio Caldas entrando lá com o presidente, abordou o cara, falou, ó, a gente conhece você, a gente conhece as músicas que você canta, nas serestas que a gente leva meu filho e tal, você tá sempre lá, sua música tá sempre lá. Ele toca cavaquinho e tem 11 anos de idade. Falou, pô, um garoto de 11 anos de idade toca cavaquinho, toca as músicas que eu gravei? Então traz ele pro show. Aí me chamou para fazer uma participação, eu toquei duas músicas nesse dia aí. O Silvio Caldas é um cantor espetacular. É, né? E com uma carreira de 60 e pouco, quase 70 anos. Eu fui mostrar essa foto para... Minha atividade, 60 anos mais ou menos. A gente comentando, eu fui mostrar essa foto para o Xande de Pilares. Uhum. O Xande agora, toda vez que me encontra, fala, meu chapa, tu tem uma foto com o Silvio Caldas, pô. Eu não conheço ninguém que tenha uma foto com o Silvio Caldas. Falei, pô, chave, pô, dei essa sorte. Aí achei essa foto aqui. Ele cantava muito. A gente tem... O irmão dele, Clécio Caldas, era um grande compositor também. É, né? Ah, falando em compositor, o Moacir Santos também. Ah, né? Porra, esse aí, cara, meu irmão. Aí é o seguinte. É, outra parada, aí né? Aí o bicho pega demais, cara. Tem umas composições do Moacir Santos lá, o Anfíbio. Uhum. Coisa, né? Cleonix. Coisa número um. Ele fez para a esposa dele, que é Cleonice, botou Cleonix. Se eu não me engano. Enfim, bom demais. Pô, cara, assim, feliz pra caramba, né? Com o nosso podcast, nosso bate-papo de hoje. Cada vez mais a gente vai realizando sonhos, né? Podendo trazer também aqui pra você, estudante de música, estudante de cavaco, de violão. Ou você, apreciador de música, né? Que curte o meu trabalho, curte o trabalho dos entrevistados também. A gente poder estar compartilhando, né, esse conhecimento, fazendo esses debates também. Podendo tocar, né, que é o principal, poder trocar essa energia. Uma conversa sadia, né, leve. Despretensiosa, que a gente não tem. Despretensiosa. Nenhuma pretensão a ser dono de verdade nenhuma, né, que nada é... É verdade. Absoluto. Vale, né? Deixar nada isso registrado, é... né? É. É verdade. São coisas para serem refletidas, né? Porque você viveu. É uma experiência aqui. E a gente sabe que é verdade, né? Vamos ser sinceros. Mas assim, cara, foi bom pra caramba, assim. Mais um aprendizado. Chegar em casa, com certeza eu não vou dormir agora, vou assistir tudo. Eu sempre gosto de assistir. Tem gente que não gosta, né, de se ver e tal. Eu, pô, me amarro em ver, porque a gente sempre aprende, né? Uhum. É muito bom ver assim, a linha de raciocínio. Como eu falei, já passaram pessoas aqui que, pô, a gente trocou uma ideia massa, assim, a respeito de várias paradas. Hoje a gente pôde falar mais, assim, a respeito da música instrumental também, que eu acho que é uma coisa que a gente tem que trazer mais aqui. O lance dos cachês, a gente já tá começando a trazer mais isso. Acho que é isso, cara. Assim, são assuntos que, por exemplo, hoje teve o Paulão, teve o Alê,
Daqui a pouco vai ter o Dirceu, vai ter o Rogério Caetano. Vai ter... E a gente tem que ouvir também qual é o pensamento deles a respeito disso tudo, né? Sim. Enfim, que acontece, que vem acontecendo. Uma coisa é certa, assim, todos que vierem aqui vão falar desses assuntos com muita propriedade. É verdade. Tá todo mundo vivendo isso, pô. A gente vive isso. Exatamente. Quantos anos que a gente está? A gente tem propriedade para falar isso. Não precisa ser a mesma opinião, não. Não precisa ser a mesma opinião. Exatamente. Mas que a gente fala com propriedade, a gente fala, pô. A gente com tá nessa praia há tantos anos, pô. A gente que vive na pele lá, pô. É isso, pô. Bom, cara, só agradecer você, Chapinha, pô, pela primeira vez a gente conseguiu fazer um som junto. Pô, exatamente, né? Cara. Sempre trocando ideia no Instagram e tal. Exatamente. E hoje a gente consegue, porra, tirar uma onda, fazer um som junto. Obrigado pela sua presença, pela sua participação. Eu que agradeço, irmão. Muito importante pra galera. A galera do Cavaco, com certeza, porra, se amarrou pra caramba. E vai ficar eternizado isso aqui, né, rapaziada? A gente tem que entender isso, que o YouTube... É que pra sempre. É isso. Entendeu? Tá aqui. Vão ter que aturar a gente vai aí. Vai ter que aturar. Não, é só o começo. E o mestre Paulão por compartilhar todo o seu conhecimento com a gente também. É um privilégio nosso. Pô, privilégio, né? Trocar essa ideia, essa bagagem, essa experiência. Presente. E fazer um som com a gente. Cara, vocês têm noção que eu já tenho vídeo com Carlinhos, Sete Corda, com Paulão, com Alê, com Mauro, com Alceu. Márcio. Não, Canilze, com Henrique Cazes, Márcio Vanderlei, mano, tá tudo registrado. Com Linho, com Cezinha. Não, Linho com Cezinha. É. Não, tipo assim, depois o nego vai falar assim, caralho, quem foi o Hercula? O Hercula foi o cara que fez um vídeo com o Paulão Sete Cordas, pô. Com o Alê, com o Márcio Huck, já tá até profetizando. Alô, Márcio. Essa pergunta, quem foi o Hercúleo, isso não vai nem caber, né, velho? Porque todo mundo sabia, né? Não vai aparecer um que vai falar assim, não sei. Não é possível. Tomara, estamos trabalhando. Essa pergunta não cabe. Mas assim, cara, pô, muito feliz, gente. É, só agradecer. Pô, mestre. Obrigado. Pô, obrigado. Obrigado a todos, irmão. Os ouvintes hoje. Participantes, as pessoas que participaram aí. Telespectadores é média curva, né? Que mandaram essas mensagens. Mas é uma pergunta interessante. Esse podcast, ele tá. Vai pro Spotify? Não, né? Para ainda não, mas a gente vai, então, vai, a gente vai começar a subir. Então, quando também, for o ouvinte, já fica lá. Já fica. Aí. Então é isso. Muito obrigado, é uma alegria. Estou sempre à disposição. O que você precisar. Pô, irmão, obrigado, parabéns, cara. Parabéns pelo movimento, Chapa. Parabéns, meu irmão. Pô, a gente, a classe de músicos, de uma forma geral, não é só cavaquinho, não. Agradece, irmão. O movimento agradece. Maneiro. E da maneira parabéns. Que você se prepara para fazer as coisas também, entendeu? De uma forma muito natural. É natural. Aqui a gente não tem pauta, a gente mas essa naturalidade é muito fruto do domínio que você tem do assunto que você vai falar. Então, a gente já sabe quais são os problemas da nossa classe, da nossa causa. De uma forma natural e corajosa, Chapa, porque tem corajosa. Assuntos que muitos preferem não... mexer, para não se comprometer. Né? Mas a gente não tem rabo preso com ninguém. É. Não, a gente vai... tá em prol de dias melhores, né, também, né? Claro, a gente tem que entender que, como eu falei, pô, meu filho, cara, foi um dos dias mais felizes da minha vida, foi quando meu filho, eu vi que ele se interessou para aprender música, pô. E ele não mora comigo, eu não crio ele, pô. Ele fica comigo nas férias, às vezes um feriado ele vem e tal. O moleque se interessou, mano. O meu já vive há um tempo de música. Cara. Então, assim, aí eu fico pensando nele, pô. Essa briga que a gente tem, esses debates, essas coisas, é porque eu tô pensando lá na frente. Quando ele for música, eu quero, né, que esteja um cenário melhor. O que a gente puder fazer, se a gente puder usar os nossos meios de comunicação pra estar cada vez mais falando com a galera e tal... Trazendo figuras importantes assim também para expressar opinião também, cara, esquece. A gente pode ter certeza que todo mundo que vem assistindo esses podcasts já sai aqui já com a cabeça diferente. Não, sem dúvida. E se não fossem iniciativas como essa, irmão, continuaria não chegando em pessoas assim, inclusive que não são instrumentistas, que não são pessoas que não são musicistas, né? Continuaria não chegando. Então, enfim, é usar, de fato,
a internet a nosso favor, meu velho. É exatamente, né? Isso aí. Esses recursos todos a nosso favor. Então, pra gente encerrar, vamos fazer uma musiquinha. Mas é o Paulão que vai cantar. Qual é? Vai Lama nas Ruas. Do Padeirinho? Essa eu não sei não, mas eu vou te ajudar. Você sabe, né? Você pensa que eu não sabe. É. Nessa tu já tocou? Eita, com sorte. Ih, arrebentou, hein? A energia. Não, mas você sabe, então, faz aí, si menor. Qual é a... É uma voz aí, extensa. Ah, vamos nós. Boa. Aqui, ó. Tem paleta aí? Dá um cava aqui pro Paulão. Boa. Paulão vai lembrar dos velhos tempos. Vamos atravessar com a gente. Arrasou, hein? Vamos atacar de naipe. Eu tenho paleta aqui na minha carteira. Esse violão aí foi o que você comprou do Meirelles? Não, esse é do JB. Já ia falar, pô, é Meirelles, pô, tu tá caramba. É. Vendeu o violão com a corda velha, pô. É. Tá afinado? Aí. Ah, é só dar um conferezinho? Não, o Meirelles é muito bom. Dedo animado, hein? Eu tô voltando a treinar agora. Alegria nos dedos, né? É, mas tô voltando a treinar agora, sabia? Tava meio parado. Até parece. Tava mesmo, tava. Mas é muito bom estudar, mano. Pô, eu tô. Minha moleque tá ficando de cabeça de saco cheio. Não para. O dedinho não para, ainda mais treinando na afinação nova, eu fico o dia inteiro. Vasta extensão, onde não há plantação, nem ninguém morando lá. Cada um pobre que passa por ali só pensa em construir seu lar. E quando o primeiro começa, os outros depressa procuram marcar seu pedacinho de terra pra morar. E quando o primeiro começa, os outros depressa procuram marcar seu pedacinho de terra pra morar. E aí a região sofre modificação, fica sendo chamada de nova aquarela. É aí que o lugar então passa a se chamar Favela. Numa vasta extensão, onde não há plantação, nem ninguém morando lá. Cada um pobre que passa por ali só pensa em construir seu lar. E quando o primeiro começa, os outros depressa procuram marcar seu pedacinho de terra pra morar. Começa, os outros depressa procuram marcar seu pedacinho de terra pra morar. E aí a região sofre modificação, fica sendo chamada de nova aquarela. É aí que o lugar então passa a se chamar Favela. Então passa a se chamar Favela. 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 É. Aê, rapaziada, coisa linda de Deus. Aí, Paulo. Padeirinho, Jorginho, Peçanha. Vamos fazer uma do patrão aqui, quer ver assim, ó. A do patrão? É. Pega o cavaquinho, pô, se quiser. Não, não. Quer pegar esse aqui? Vai. Não, vai. Nunca vai mais ouvi falar de amor. Nunca mais eu vi a flor. Nunca mais um beijo a flor. Nunca mais um grande amor assim que me fizesse sonhador.
sofrer ter um fim. Pra nunca mais e nunca mais, amor. Eu tive jeito de sorrir, eu tive peito de me abrir. Ando louco de saudade, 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 oh, que é louca por você. Ando louco de saudade, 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 oh, que é louca por você. O tempo voa e não perdoa, só magoa a solidão. Quem ama chora, chora quem ama. Quem diz que não ama não sonha em vão. Só a gente chora, é, tem saudade e até se atreve voltar atrás. E a velha frase do vento leve é até breve, não, nunca mais ouvi falar. Mais um beija-flor, nunca mais um grande amor assim, que me fizesse sonhador, levando a dor pra ter um fim, pra nunca mais e nunca mais, amor. Eu tive jeito de sorrir, eu tive peito de me abrir, ando louco de saudade, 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 oh, que é louco. Você, ando louco de saudade, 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 oh, que é louca por você. O tempo voa e não perdoa, só magoa a solidão. Quem ama chora, chora quem ama. Quem diz que não ama não sonha em vão. Se a gente chora, é tem saudade e até se atreve. É. Voltando atrás, a velha frase, o vento leve, era até breve. Que beleza. Ah, pô, terminamos como? Porra, esquece que Paulão na voz, hein? É, meu chapa. Pô, tu viu? Tu viu? Aí, gente, ó, muito obrigado. Essa aí já tá em mim já? Lá ele. Lá ele. Larguei o... Rapaziada, ó, muito obrigado pela audiência. Beijo no coração. Semana que vem já temos... Já, ainda não tem? Mas já a gente vai arrumar. Que a gente assim, é sempre em cima do laço, rapaziada. Porque graças a Deus a agenda da galera é muito cheia, né, rapaziada? Então a gente vai aqui... Vou tentar te mandar algumas sugestões. Também. Isso, ai, é isso aí, é. Pô. Vai mandando. Boa. Vocês também, você também. Boa também. Vai mandando a sugestão. Mas tem uma galera aqui que eu já tô aqui já na maldade pra trazer aqui no RegulaCast. Gente, obrigado por tudo, ó. Boa noite a todos vocês aí, telespectadores aí. Boa galera noite, do RegulaCast. Fiquem todos com Deus. Vamos bater uma salva de palmas aí pra rapaziada. Valeu, gente! Até a próxima! Tchau!